7h15, bom dia para você, bom dia produtor rural, bom dia para você que nos assiste nesta manhã de quinta-feira, dia 16 de fevereiro de 2017. Bom dia produtor, já está no ar com muita informação da pecuária brasileira para você. E entre os destaques da edição de hoje, falaremos do ministro da Agricultura, Plaino Marge, que assina acordo para desburocratizar a produção para pequenos produtores rurais. Também falaremos do Instituto Biológico do Estado de São Paulo, que iniciou o desenvolvimento de uma vacina contra a febre aftosa. E na edição de hoje nós teremos também os indicadores do boi magro pelo país. E ainda as principais informações dos melhores eventos com transmissão aqui pelo SBA. Hoje teremos transmissão de dois importantes leilões e nós traremos mais informações para você, pecuarista, para você, produtor rural, que nos assiste nesta manhã de quinta-feira. Nós teremos muita cotação para você, cotação do boi magro, boi gordo, soja, milho, cotação do dólar, preço de negociações do mercado futuro, commodities agrícolas, tudo que acontece no mercado financeiro nacional e internacional, muita informação para você começar seu dia muito bem informado. Fique conosco, já está no ar o Bom Dia Produtor. Acorda que o galo já cantou e o sol já vem fazer brotar mais um novo dia. Lenha no fogão, café pra esquentar e a bicharada no quintal. Horta pra molhar, tira leite no curral. Além o cavalo tem gado pra campear. Bom dia, produtor. Começa sempre com a análise do boi gordo para você acompanhar esse mercado, para você saber se o mercado está caminhando bem ou não. Então vamos saber agora com a Juliana Pila, que é consultora da agência Scott Consultoria, que traz para a gente análise feita do mercado, através do mercado de ontem, quarta-feira. Você acompanha agora com a Juliana Pila. Olá, Juliana. No mercado do boi gordo desta quarta-feira, dia 15 de fevereiro de 2017, nós tivemos algumas alterações graduais e pontuais em algumas praças pesquisadas. No geral, o cenário do mercado ainda é de pressão baixista. Em São Paulo, a referência ela teve queda nas cotações e hoje o animal terminado ele ficou cotado em R$ 145,50 à vista. Existem indústrias ofertando valores até R$ 142,00, ou seja, a amplitude de preços está grande no estado. A oferta de fêmeas vem aumentando de forma gradual e isso é comum para os primeiros meses do ano. No mercado atacadista de carne com osso, os preços ficaram estáveis em R$ 9,41 para o boi casado. Bom, por hoje é isso. Meu nome é Juliana Pila, eu sou zootecnista e analista de mercado da Scott Consultoria. Um abraço a todos e até a próxima. Juliana, obrigado pelas informações, obrigado pela participação. A Juliana ou os consultores da Scott Consultoria voltam a qualquer momento aqui no Bom Dia Produtor, sempre com análises de mercado. E depois que você conferiu a análise do boi gordo com fechamento ontem, quarta-feira, dia 15 de fevereiro, vamos acompanhar aqui os números do boi gordo, segundo indicador Rural Business. Desculpe, segundo indicador Scott Consultoria. Depois a gente apresenta para você da Rural Business. Agora da Scott Consultoria. Vamos aqui, cotação para o boi gordo, preço à vista na região sudeste. Em Barretos fechou a R$ 145,50, igualmente para São, para o interior de São Paulo, Araçatuba também fechou a R$ 145,50. Em Belo Horizonte, R$ 135,00, no Triângulo Mineiro, R$ 136,00, na região sul de Minas Gerais, R$ 138,00, região norte, R$ 136,00, Rio de Janeiro, R$ 143,00 e no Espírito Santo, R$ 136,00. Vamos agora para a região sul do país. Para a região nordeste do Paraná, fechou a R$ 148,00. Região oeste de Santa Catarina, R$ 154,00. Na região oeste do Rio Grande do Sul, R$ 5,00. Igualmente para Pelotas também, R$ 5,00 o quilo vivo do boi gordo, preço à vista. Você acompanha agora cotações para a região centro-oeste. Em Goiânia, Goiás, fechou a R$ 128,00. Região sul de Goiás, R$ 129,00. Em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, fechou a R$ 135,00. Dourados também R$ 135,00. E Três Lagoas R$ 133,00. Nós temos mais cotações para a região centro-oeste. Em Cuiabá, no Mato Grosso, fechou a R$ 128,00. Na região norte do Mato Grosso, R$ 124,00.
região sudeste, 128, e na região sudoeste, R$ 125 a arroba do boi gordo. Você acompanha agora a cotação do boi gordo preço à vista para a região nordeste do país. Em Alagoas, 158, região oeste da Bahia, 142, região sul, R$ 136, e na região oeste do Maranhão, R$ 127. Para finalizar, nós temos cotação para a região norte do país. O Acre fechou ontem a arroba do boi gordo a R$ 122, igualmente para a Redenção no Pará e também Marabá, que fechou a R$ 122. Já para Algominas, fechou a R$ 123,50, região sudeste de Rondônia R$ 125, região sul de Tocantins R$ 123 e na região norte de Tocantins fechou a R$ 123. Você acompanhou cotação região por região do país com os números da agência Scott Consultoria. Mas daqui a pouco nós teremos também as cotações pelo indicador da agência Rural Business, que avalia uma boiada diferenciada com boa logística e com um bom volume de carcaça. E nós vamos agora saber como que estão as cotações do boi magro pelo país. Parece que as chuvas devem ganhar força nas regiões norte e nordeste do país. Isso é bom para aquela região, porque produtores rurais estavam esperando mais chuva, até mesmo para recuperar a umidade do solo. Vamos saber agora com a Graziela Gonçalves se confirma essa previsão e se há previsão de chuva para outras áreas do país. Vamos saber agora com a Graziela Gonçalves. Graziela, conta para a gente como ficam as condições de solo, região por região. Bom dia para você. Bom dia a todos que nos assistem. Olha, mais uma vez vamos dar destaque ao estado do Mato Grosso por conta das chuvas que foram muito volumosas por lá. Nesse momento, na imagem de satélite, a gente vê ainda nuvens bem carregadas. Os ventos em altitude estão concentrando a umidade da Amazônia sobre o estado, causando então essas chuvas frequentes. Vemos, inclusive, que o índice de umidade do solo por lá segue muito saturado. Grande parte do país tem bons índices de umidade do solo, como aqui a região sul, parte do sudeste, também agora essa umidade começou a aumentar desde o estado do Maranhão até quase o Rio Grande do Norte, também no oeste do estado da Bahia. São poucas agora as áreas que ainda sofrem com déficit hídrico. A gente vê alguma parte ainda do norte do estado do Espírito Santo e também de Minas Gerais e grande parte também do leste da região nordeste. O estado de Roraima também não teve chuvas muito significativas e é por isso que essa umidade do solo segue muito baixa por lá. Já o oeste do estado do Mato Grosso do Sul teve chuvas irregulares, como a gente já veio falando ao longo desses últimos dias, e é por isso que essa umidade ainda segue mais baixa. Agora, a expectativa para os próximos dias no estado do Mato Grosso ainda vai ser de chuva. Esse estado ainda segue em alerta. Mesmo que a chuva agora não seja completamente generalizada, ela ainda pode ser forte em pontos isolados. Vai continuar chovendo bastante em grande parte da região norte e a faixa norte do Nordeste ainda recebe acumulados que podem chegar até os 70 milímetros. Já grande parte do Sudeste, estado do Mato Grosso do Sul e região sul do país já voltam a ter tempo mais seco e ensolarado e as chuvas que caírem serão mal distribuídas e com baixos volumes. Agora, para o próximo período, grande parte do Centro-Sul ainda vai ter predomínio de tempo mais seco, chuva com baixos volumes acumulados e a região Nordeste já passa a ter menos chuva. Principalmente o estado da Bahia ainda pode sofrer aí com o tempo mais seco e os acumulados que mal vão passar dos 5 até no máximo 15 milímetros. Agora que volta a chover mesmo é no oeste da região norte do país, principalmente o estado de Rondônia, Acre e Amazonas, que podem ter acumulados que vão passar facilmente dos 70 milímetros. Eu volto com vocês no estúdio. Graziela, obrigado pelas informações, pela participação. Graziela, volta daqui a pouquinho aqui no Bom Dia Produtor, vai contar para a gente como fica a previsão para hoje, quinta-feira, para amanhã, sexta-feira, e ainda mínimas e máximas previstas por região para todo o país. E agora nós vamos até a capital federal, até Brasília. Ontem, em Brasília, o ministro da Agricultura, Blairo Maggi, assinou o acordo para desburocratizar a produção para pequenos produtores rurais. A ideia é incentivar as negociações desse público. Quem traz para a gente agora mais informações é a repórter Raíssa Lomonte. Raíssa,
Pequenos produtores muitas vezes se veem impedidos de vender algum produto por conta da burocracia excessiva e acabam desistindo de ampliar a produção. Para facilitar o trabalho desse público, o Ministério da Agricultura assinou em Brasília a Instrução Normativa de Regulamentação das Agroindústrias de Pequeno Porte de Laticínios, Ovos e Mel. A ideia do Ministério é facilitar a produção de propriedades com até 250 metros quadrados. Esses produtores, antes, precisavam seguir as mesmas regras das grandes indústrias. Muita gente deixou de produzir alguma coisa, como eu hoje conversei com uma senhora que faz queijo em Santa Catarina, me dizendo que ela já não aguentava mais de tantos relatórios, de tanta fiscalização, de tanto custo, e agora ela vê reacendida aqui, né? A esperança de poder continuar produzindo de forma artesanal ou de pequena indústria como ela faz. Tinham regras muito pesadas, eram regras praticamente as mesmas que um grande frigorífico ou uma grande indústria tinha. A partir dessa instrução normativa, nós mudamos as regras, nós baixamos a régua, podemos dizer assim, para que essa agroindústria artesanal, caseira, pequena, ela possa participar do mercado que aí está. Foram feitas 37 mudanças na instrução normativa, só dentro do RISPOA, criando as condições para que essas pequenas indústrias possam ir para o mercado. Junto com a estadualização e a municipalização do sistema também de fiscalização, o SIM, o SISB, tudo isso está dando a condição para que as pequenas indústrias no interior do Brasil, dos municípios, possam vender para outro município, possam circular com a mercadoria dentro do estado e até em outros estados também. Então, é o Ministério da Agricultura tentando desburocratizar, tentando criar as condições de um ambiente muito mais ágil e melhor para os negócios da agricultura. O secretário executivo do Ministério, Elmar Novak, lembra que a norma está dentro do programa AgroMais, lançado em 2016, com o objetivo de reduzir a burocracia no meio rural. Tudo isso para aumentar a participação do Brasil no agronegócio mundial. Que nós vamos crescer, nós vamos ter uma economia mais fortalecida e é assim que nós vamos trazer novos empregos para dentro do Brasil. A obrigação que nós temos como governo é trazer qualidade de vida ao nosso povo e é isso que nós estamos buscando. E a saída para a crise que nós enfrentamos, nós temos a consciência. Ela se dará pelo agronegócio. O secretário de Defesa Agropecuária do Ministério da Agricultura, Luiz Rangel, explicou alguns procedimentos que devem começar a ser adotados com a norma. Todo esse modelo também está calcado em conceitos como análise de risco, né, e pontos críticos de controle dentro dessas unidades, né? Então, nós podíamos trabalhar em cima de equalização, não só de tamanho de pé direito de estruturas, áreas comuns para duas atividades que para atividades maiores deveriam ser separadas, para atividades pequenas poderiam ser unificadas. Então, nós fizemos uma avaliação criteriosa do que poderia ser simplificado para essa atividade. A instrução normativa vai ser publicada no Diário Oficial da União desta quarta-feira. Raíssa Lomonte para o SBA. Raíssa, obrigado pelas informações, pela participação. E nós voltamos daqui a pouquinho com mais informações direto da Capital Federal, direto de Brasília. E nós vamos agora voltar aos números do boi gordo pelo país. Você acompanha agora as cotações do boi gordo com fechamento ontem, quarta-feira, dia 15, segundo a Agência Rural Business. Acompanhe comigo aqui os números. Começamos pela região sudeste, em São Paulo fechou a 150, Minas Gerais 140 e no Rio de Janeiro 151. Ainda com os números da agência Rural Business, você acompanha aqui as cotações do boi gordo pelo país para a região sul do país. Paraná 151, Santa Catarina 159 e no Rio Grande do Sul R$ 5,16 o quilo vivo do boi gordo. Passamos agora às cotações para a região centro-oeste. Em Goiás fechou a R$ 137,00, Mato Grosso do Sul R$ 140,00 e na região sul do Mato Grosso R$ 134,00. Nós temos agora a cotação para a região nordeste. Bahia fechou a R$ 149,00 e Maranhão R$ 133,00. Para finalizar as cotações da agência Rural Business, temos cotação para o Pará R$ 129,00, Tocantins também R$ 129,00 e em Rondônia R$ 128,00. E você acompanha ainda nesta edição a relação de troca entre o boi gordo e gado de reposição, boi magro, garrote e bezerro.
E vamos acompanhar agora a movimentação no mercado do boi gordo. Quem traz para a gente agora mais informações é o Giro do Agronegócio. Acompanhe. De um lado, os frigoríficos não possuem interesse em alongar as escalas na tentativa de manter os estoques de carne bovina enxutos. De outro, principalmente nas regiões onde as pastagens estão em melhores condições, o pecuarista reluta em entregar um animal terminado diante das tentativas de compra em valores menores, o que limita a oferta. De acordo com a Scott Consultoria, em São Paulo, as tentativas de compra até R$ 2,00 abaixo da referência são cada vez mais comuns. No estado, a arroba do macho terminado está em R$ 146,00 à vista, uma queda de 0,7% desde o início do mês, e para os próximos dias não são descartados recuos. No mercado atacadista de carne com osso, os preços ficaram estáveis na última terça-feira, dia 14. O boi casado de animais castrados ficou em R$ 9,41 o quilo. A entrada da segunda quinzena do mês pode resultar em desvalorizações em curto prazo. A demanda por sebo bovino está pequena e tem pressionado as cotações do mercado interno nos últimos dias. Contudo, a oferta limitada do produto colabora com o mercado regulado entre oferta e demanda, o que manteve os preços estáveis nos últimos dias. De acordo com a Scott Consultoria no Brasil Central, a gordura animal está em R$ 2,50 o quilo sem imposto. No Rio Grande do Sul, o sebo tem sido negociado a R$ 2,60 o quilo nas mesmas condições. O viés no mercado é de baixa, e embora já tenha sido observado negócios em valores menores, o preço de referência se manteve. Para o curto prazo, não estão descartados recuos nas cotações. O início do ano está gerando boas perspectivas para as exportações mato-grossenses de carne bovina. O volume exportado em janeiro de 2017 foi maior que o mês de dezembro de 2016, um fato que não ocorria há 6 anos. Segundo dados do INEA, o estado mato-grossense exportou em janeiro 25.370 toneladas de equivalente carcaça, alta de 38,71% em comparação com o mesmo período de 2016. A receita obtida alcançou US$ 81.070.000. Entre os países importadores, o complexo China-Hong Kong continua sendo um dos principais a comprar a carne bovina do estado do Mato Grosso. Na comparação com o volume exportado em janeiro de 2016, a alta registrada é de 37,74%. Embora as exportações de janeiro de 2017 tenham registrado valores favoráveis, isso não deve tranquilizar a indústria, pois o mercado interno é o que impera na bovinocultura de corte e, com sua demanda desaquecida, as exportações não conseguem suprir as necessidades das empresas, funcionando apenas como uma válvula de escape. E durante a semana nós temos programados vários eventos com transmissão aqui pelos canais do SBA. E é hora de saber quais eventos são esses. Quem traz para a gente as informações é o leiloeiro oficial do Canal do Boi, Adriano Dival, que já está por aqui nesta manhã de quinta-feira. Adriano, bom dia. Olá, bom dia a você, Antônio, bom dia a todos que estão acompanhando o Bom Dia Produtor aqui pelo Canal do Boi nesta quinta-feira. Nesta minha primeira participação, eu quero dar um enfoque para o leilão de hoje à noite pelo Agrocanal. Pelo Agrocanal nós vamos colocar à venda, são mais de 150 fêmeas, nós vamos mostrar e vender para você fêmeas que já estão prenhas, com uma condição de pagamento muito favorável para o amigo produtor leiteiro. Só existe uma forma de você implementar a sua produtividade láctea, fazendo investimento apenas em genética, sem mexer na infraestrutura. Adquirindo fêmeas de muita qualidade, você consegue implementar a sua produtividade. Eu quero já convidar o Rubinho, da Raça Nobre Leilões. Ele vai reforçar o convite por telefone e vai falar-nos a respeito da qualidade dos animais que vão à venda. Vamos ouvi-lo. Alô, amigos do SBA. Nós gostaríamos de fazer um convite a todos. Neste próximo dia 16 de fevereiro, a Raça Nobre Leilões Eventos, em parceria com o SBA,
realiza mais um grande leilão. Um leilão aí de qualidade total, um leilão aí de animais oriundos da fazenda Morro Redondo, ali na região de Passos, do sudoeste de Minas Gerais, animais da mais alta qualidade. Novilhas prenhes, novilhas vazias, para o amigo fazer aí o acasalamento da sua preferência. Animais filmados, repito uma vez mais, animais filmados ali na região de Passos, uma das principais bacias leiteiras de Minas Gerais e uma das mais importantes do Brasil. Animais extremamente bem apartados, animais que passaram pelo clivo da seleção do Tom Porto, o Tom Porto que sempre realiza seus leilões, oferecer animais da mais alta qualidade. E neste leilão, nós teremos 183 novilhas, para ser mais exato, 183 novilhas da mais alta qualidade. Animais 3 quartos HPB, animais meio sangue, como eu já disse anteriormente, nós temos aí em torno de 60 novilhas prenhes nesse leilão. Então, ou seja, um leilão que prima pela qualidade e também, evidentemente, trazendo animais. O amigo que quer o animal já prenhe, para daqui a pouquinho já tá, entrar no pico de lactação aí nos meses de abril, no mês de maio, os animais já estão prontos. E animais também para o amigo fazer o acasalamento da sua preferência. Como eu já disse, o Tom Porto ele é criterioso na sua seleção, já fez vários leilões aí, então o Brasil conhece a qualidade que ele oferece. Então, dessa vez, não será diferente. São 183 animais da mais alta qualidade. Então, gostaria mais uma vez de convidar os amigos aí de todo o Brasil que sintonizam o SBA, que façam suas compras numa condição de pagamento muito sugestiva, muito facilitada, e com certeza os senhores terão aí uma grande oportunidade de adquirir animais oriundos lá da Morro Redondo, do nosso grande companheiro do Tom Porto. Quero deixar aqui os telefones, que é o 34-3311-7002 ou o 34-99926-4642. Pode lançar à vontade, pode ligar, que com certeza os amigos aí de todo o Brasil, os clientes, tanto do Tom Porto, quanto da Raça Nobre, quanto do SBA, farão grandes negócios nesse leilão, hein? Dia 16 de fevereiro, portanto, transmissão ao vivo pelo Agro Canal, às 8 horas da noite, esse leilão imperdível, fazenda Morro Redondo e convidados, é o Tom Porto, mais uma vez, oferecendo para os amigos de todo o Brasil animais da mais alta qualidade. Conto com os lances do Brasil inteiro, contamos com a audiência de todos e com certeza será mais um grande evento nessa parceria da Raça Nobre Leilões e Eventos e do SBA. Forte abraço a todos. E assim, Antônio, eu vou encerrando a minha primeira participação aqui dentro do Bom Dia Produtor. Deixa eu mostrar mais uma vez imagens das fêmeas que vão à venda. Pode colocar na tela para mim, para que os amigos que estão acompanhando o Bom Dia Produtor tenham uma noção, uma ideia das fêmeas que serão comercializadas. Como foi dito pelo Rubinho no convite por telefone, ele falou do grau de sangue, nós temos fêmeas meio sangue, que na minha opinião é o cruzamento mais importante, o meio sangue, e acaba sendo também a ferramenta para você fazer os 5/8. São estas fêmeas que vão à venda hoje à noite com transmissão pelo Agro Canal. Encerro esta minha primeira participação, eu volto daqui a pouco e eu volto para falar do leilão que acontece hoje à noite pelo Canal do Boi. Com você, Antônio, muito obrigado pelo espaço. Até mais, Adriano. E agora nós vamos com informações com o repórter Daniel de Paula, que visitou a fazenda São Francisco, que fica no município de Miranda, no interior de Mato Grosso do Sul. E de lá ele traz para a gente mais informações com relação à semana Sou Senepol, que deve acontecer entre 30 de março e 8 de abril na Expo Grande, que acontece aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Você confere agora mais informações do Senepol da San. Vamos ver. O Senepol da San voltou no tempo para dar início oficial ao seu trabalho pensando na semana Sou Senepol, que acontecerá durante a Expo Grande, de 30 de março a 8 de abril. A Fazenda São Francisco já tem tudo preparado com seus animais que formarão o 6º Leilão Elite Senepol San e convidados do dia 3 de abril. Uma visita da S+ à Fazenda definiu que animais estão aptos a compor o time de doadoras que a São Francisco vai ofertar no seu principal leilão do ano. As irmãs Carolina e Andréa Coelho receberam do pai, Roberto Foley Coelho, a missão de finalizar a seleção com os técnicos que este ano foram chamados para assessorar o leilão. Essa é uma cena curiosa aqui na Fazenda São Francisco. Não muito tempo atrás, 12 anos, esse mesmo encontro deu origem ao Senepol da San. O tempo passou, a marca se tornou uma referência em seleção da raça
E mesmo assim, essa nova geração continua balizando o seu trabalho em apoio, em conceitos muito técnicos e comerciais, para reforçar o Cenepol da SAN no mercado. E aqui, numa visita como essa, essa evolução virou consenso. As primeiras doadoras da raça Cenepol que pisaram essas terras vieram da Fazenda da Grama e deram origem aos animais que ficaram conhecidos com o sufixo grau. Dali em diante, a SAN ganhou identidade própria, mas nunca sem a responsabilidade de medir, avaliar para encontrar os melhores indivíduos. A gente começou no Cenepol, os primeiros animais foram grau, que era grama com pantanal, e daí a gente foi evoluindo. E hoje a gente volta aqui, o Júnior volta aqui para nos ajudar nesse evento, que é o nosso único leilão que a gente faz, elite do ano, para estar colaborando aí, somando com o Cenepol SAN. Essa parceria no início foi muito boa, né? Dela saiu o Balda Grau, que foi um dos nossos touros, né, ainda entre os líderes de sumário, top 1%. Então, tem vários frutos colhidos e que vocês vão ver no nosso leilão. A gente fica relembrando, né, como o tempo passa rápido e o quanto é gratificante você ver os frutos de um trabalho sério, focado em resultado, focado em avaliação genética, que a gente era grandes parceiros aí na formação do composto. Depois tivemos o privilégio de ser padrinho do Roberto, né? Que já faz um trabalho maravilhoso aqui no Pantanal. Então, como queridamente chamado o nosso Tuiuiu, né? Que é o Roberto, traz aí essas meninas num gás, numa competência, numa vontade de fazer acontecer, que são fundamentais para qualquer trabalho. E sempre pautado em números. Você viu que em toda a nossa vistoria dos animais, a gente estava falando em IQG, a gente estava falando em Prenhez, a gente estava falando em PADES, a gente estava falando em Embrapa, a gente estava falando em resultados de FIV. Né? Muitos aqui estão comprando doadoras, não estão vendendo matriz, esse é um leilão de doadoras. Então isso é a sensação, o que uma assessoria precisa para poder vender um produto? Ter confiança naquilo que vai dizer, acreditar naquilo que vai dizer, senão você não consegue transmitir isso para ninguém. E assim, isso eu tenho tranquilidade para dizer, a gente tem total confiança naquilo que vai ser ofertado no Sou Cenepol. Desde o início, meu pai sempre se preocupou muito com a avaliação genética, em selecionar os melhores animais e reproduzi-los. Então, hoje a gente só afirmou aquele trabalho que está sendo feito há anos. Eu fico muito feliz, graças a Deus eu posso trabalhar bem nisso, porque ele fez sempre um excelente trabalho na seleção do rebanho de Cenepol SAN, né? E a gente está dando continuidade. A prova disso foi a constatação da melhor escolha para o leilão, com doadoras jovens ou algumas que reforçam a importância da SAN, com produção comprovada e ventres preenchidos com genética superior. Produtos que impressionaram uma equipe balizada quando o assunto é Cenepol. O Júnior, ele tem um conhecimento e um know-how do Cenepol, né? Tá aí desde o início da raça, foi um dos grandes promotores, fundadores, é hoje um dos maiores promotores da raça, junto com o Cenepol SAN, que é um criatório consolidado, com a genética consolidada, os animais provados, nascidos no Pantanal, que essa semana a gente está com um projeto de pesquisa aqui, 46 graus a campo, um ambiente, uma época muito úmido, outra época muito seco, e os animais estão aí sendo provados a campo. Então, a pessoa que quiser, o criador que quiser começar, ou o criador que quiser agregar valor no seu criatório, nós vamos estar ofertando animais de excelente qualidade durante esse evento. Você viu com que facilidade nós vistoriamos animais, né? Muito pedigree, muita preocupação com índice, animais sempre com resultados positivos, com gestações importantes. Então, assim, a gente tem certeza que a Expo Grande esse ano, Sou Cenepol, vai ser um grande sucesso. Está chegando a hora. É bom se programar. De 30 de março a 8 de abril. Sou Cenepol. Estaremos acompanhando de perto a semana Sou Cenepol aqui, pelo canal do Boi, e é claro que o Bom Dia Produtor vai deixar você muito bem informado sobre esse grande evento. Nós vamos a um breve intervalo comercial, mas antes eu quero fazer para você um convite.
nós temos o nosso WhatsApp do Bom Dia Produtor. Então, esse WhatsApp é para você, telespectador do Bom Dia Produtor, participar. Porque nós queremos você aqui. Nós queremos mostrar primeiramente o seu rosto, também a sua propriedade rural, a cidade onde você nos assiste, onde você vive, a sua fazenda. Então, mande para a gente fotos que nós estaremos mostrando daqui a pouquinho aqui no Bom Dia Produtor. O número é esse que você vê na tela, é o 67992647810. É a sua linha de contato entre você, produtor rural, e nós aqui do Bom Dia Produtor. A sua participação é muito importante, então mande pra gente as suas perguntas, seus questionamentos, dúvidas, quer fazer uma crítica, quer pedir uma reportagem, utilize o nosso WhatsApp. O número é esse aí, 67992647810. Daqui a pouquinho vamos mostrar aqui a foto que você manda para a gente aqui no Bom Dia Produtor. Vamos a um breve intervalo comercial, mas eu tenho para você também um outro convite. Hoje, às 8h30 da noite, acontece aqui no Canal do Boi o leilão virtual da Leilosul. É um leilão de corte, oferta animais para cria, recria e engorda. E você acompanha agora as imagens desse importante evento com transmissão a partir das 8h30 da noite aqui pelo Canal do Boi. Agora são 7h46. Vamos a um breve intervalo. Voltamos daqui a pouquinho com mais informações de pecuária na sua manhã. Fique por aqui. Uma empresa cada vez mais funcional. Superando as expectativas com trabalho sério, transparente e estratégico. A Conect Leilões convida você, criador, para conectar-se à nova e eficiente forma de fazer bons negócios. Junte-se a nós. www.conectleilões.com.br. Participe do Universo de Leilões SBA. Entre no site www.sba1.com. Clique no link Cadastro e preencha com seus dados. Envie uma cópia dos seus documentos e nossa equipe entrará em contato com você para a confirmação. É fácil e simples. www.sba1.com. SBA. Ninguém acredita mais no agronegócio do que a gente. O rebanho bovino brasileiro chega a um novo patamar no controle parasitário com o Evol, a nova marca da Ouro Fino Saúde Animal, reunindo na mesma formulação dois princípios ativos, a ivermectina e o sulfoxo de albendazol. Único no mercado de endectocidas, o Evol age em todas as formas e fases dos vermes, além de controlar bernes e carrapatos. Evol, a marca da evolução dos endectocidas. Amigo produtor, agora você acompanha os melhores canais do agronegócio na Clean TV. Você tem à sua disposição, junto de uma grade completa de programação, os canais Canal do Boi e Agrocanal. E em breve, terá também o Conexão BR e o novo canal. Agora a Clean TV e o SBA estão juntos. Afinal, ninguém acredita mais no agronegócio do que a gente. Você pode ter a Clean TV pagando apenas R$ 61,50 por mês para ter o seu conteúdo preferido. Acesse cleantv.com.br e faça a sua assinatura. Clean TV, feita para você, onde você estiver. Bom dia, produtor, de volta na sua manhã, 7h49, pelo horário de Brasília. Já estamos de volta e, como eu falei agora há pouco, nós queremos você, telespectador do Bom Dia Produtor, aqui junto com a gente. E eu convido você para mandar o nascer do sol na sua região, porque a gente quer mostrar aqui no Bom Dia Produtor. E a Idizilda, moradora de Capivari, no interior de São Paulo, mandou para a gente algumas fotos do nascer do sol lá na região onde ela mora. Nós estamos aqui acompanhando algumas fotos da Idizilda, que mandou para a gente. Ela que mora em Capivari. Olha só o nascer do sol por lá, olha lá. Ela contou para a gente que aquela imagem anterior ali é do quarto dela, que ela abre a janela e já se depara com o nascer do sol. Muito obrigado, Idizilda. Manda um abraço forte a todos os moradores aí de Capivari, no interior de São Paulo. Nossa, olha só que foto linda.
E você que não participou ainda, quer participar, fique à vontade, viu? Nosso contato é o 67992647810. A sua participação aqui é muito importante. E nós vamos falar agora dos eventos com transmissão aqui pelo SBA. Mais uma vez eu chamo Adriano Edival, nosso leiloeiro oficial de plantão aqui. Adriano. Olá, Antônio, bom dia a todos que estão acompanhando o programa Bom Dia Produtor aqui pelo Canal do Boi. Voltamos para falarmos dos eventos que acontecem no decorrer da semana. Destaque para o Leilão da Noite aqui pelo Canal do Boi, viu? Ó, hoje você, meu amigo de todo o Brasil, tem a oportunidade de fazer os seus investimentos no trabalho que a LeiloSul estará realizando, colocando à venda animais para cria, recria e engorda, filmados em várias regiões do Mato Grosso do Sul, principalmente no Bolsão Sul-Mato-Grossense. São animais interessantes que você tem a oportunidade de investir. Meu patrão Marcos Soriano, o Schmidt estão a postos, colocando excelentes animais à venda hoje à noite aqui pelo Canal do Boi. Ponto de referência é Bataguaçu. Então nós temos animais filmados naquela região ali que estarão à venda hoje à noite. Quem estará conduzindo o evento é o Éder Benite, o Catatal. Então você tem a oportunidade, inclusive, através das redes sociais, para manter contato, para visualizar os lotes, através do WhatsApp e ver os animais que estarão à venda hoje à noite aqui pelo Canal do Boi, logo mais a partir das 20 horas e 30 minutos. Se você tem animais para vender, se você tem interesse em adquirir bons animais, fazer a reposição, nós atravessamos um momento muito interessante para fazer a reposição, é só manter contato com a equipe da LeiloSul que estão a postos para te atender. Marcos Soriano, Schmidt, todos eles estão disponíveis para atender você. Não esqueça, o evento acontece hoje à noite com transmissão aqui pelo Canal do Boi às 20 horas e 30 minutos. E aí eu aproveito para chamar a sua atenção também, porque nós teremos um final de semana muito movimentado com os leilões tradicionais. Aí eu destaco a MB, que acontece a partir das 10 horas pelo horário de Brasília, desta vez com animais filmados na região de Paranatinga, ali no Vale do Araguaia, né? Então, o leilão acontecerá em duas etapas, iniciando-se às 10 horas, estendendo até às 19 horas, um intervalo para o almoço. Depois, o leilão acontece durante todo o dia, com transmissão pelo Canal do Boi, trabalho que a MB estará realizando, meu amigo Murilo Barros. Na sequência, você tem o leilão que a Leilo Boi realiza sempre aos domingos, um leilão tradicional, a partir das 20 horas, pelo horário de Brasília, colocando bons animais à venda. No próximo dia 6, a Leilo Boi estará realizando também o leilão da companhia Mate Laranjeira, em Ponta Porã. É um leilão presencial, colocando animais oriundos do criatório da companhia Mate Laranjeira. Nós temos animais guzonel, nós temos animais de cruzamento industrial que vão à venda também e alguns animais Nelore que estarão à disposição do mercado. São aproximadamente 1.700 animais que vão à venda neste evento que a Leilo Boi estará realizando. Assim nós vamos encerrando mais uma participação aqui dentro do Bom Dia Produtor. Daqui a pouco, às 10 horas e 30 minutos, nós estaremos de volta com mais uma edição da nossa Agenda de Leilões. Ótima quinta-feira, bons investimentos, bons negócios, bom programa para você, Antônio. Adriano, obrigado pelas informações, pela participação e Adriano volta a qualquer momento aqui nos canais do SBA para divulgar os melhores eventos com transmissão aqui pelos canais parceiros. E agora nós vamos falar do mercado de arroz. O indicador de preços do arroz voltou à casa dos R$ 48,00 a saca e você acompanha esse e outros destaques no Giro do Agronegócio. Os preços do arroz em casca estão enfraquecidos no estado do Rio Grande do Sul, com o indicador Esalq Senar Rio Grande do Sul, 58% dos grãos inteiros, voltando a fechar na casa dos R$ 48,00 a saca de 50 quilos. A queda é de 1,56% em relação à semana anterior. De acordo com o CPEA, no geral, agentes do mercado de arroz estão com as atenções voltadas ao início da safra 16-17. Boa parte das perdas da temporada 15-16 deve ser recuperada, elevando a disponibilidade interna e os estoques de passagem, com excedente possibilitando, inclusive, maiores volumes exportados. No mercado spot, o ritmo de venda segue lento, refletindo a disparidade entre os valores de compradores e vendedores. As exportações brasileiras de café arábica e robusta da atual temporada 16-17 estão em ritmo inferior ao observado nas duas últimas safras. De acordo com o CCAFÉ, o Conselho do Café, na parcial de julho de 2016 e janeiro de 2017, o volume de café verde embarcado totaliza mais de 18 milhões de sacas de 60 quilos, 8,8% abaixo do mesmo período da temporada anterior, da temporada 15-16. Pesquisadores do CPE
Europeia indicam que essa diminuição nas vendas totais está atrelada à forte redução de 91% nas exportações de café robusta, que, por sua vez, se deve à baixa oferta nacional na temporada 16-17. Quanto aos preços internos do robusta, estão em queda nessa semana, refletindo a possibilidade de importação da variedade. De acordo com a Companhia Nacional de Abastecimento, um total de 60 mil toneladas de milho em grãos deverão ser removidas para 16 estados brasileiros em apoio à comercialização de pequenos criadores e agroindústrias de pequeno porte que utilizam o grão na ração animal por meio do programa de vendas em balcão. A contratação do frete para remover o produto dos estoques governamentais vai ocorrer por meio de leilão eletrônico, realizado no próximo dia 2 de março. O produto será ofertado pelo programa de vendas em balcão a preços compatíveis com o mercado atacadista local. O primeiro leilão de milho do ano ocorreu no dia 13 de janeiro, quando a Conab negociou a remoção de 2.560 toneladas de milho em grãos para os estados do Acre e também Ceará. E hoje, quinta-feira, você tem a oportunidade de fazer um grande investimento aqui no Canal do Boi, porque a partir das 8h30 da noite tem a transmissão do leilão virtual de corte da Leilo Sul. Quer saber mais informações? Quer conhecer quais serão as ofertas para esse evento? Estamos recebendo agora o leiloeiro Éder Benite, o Catatal, que já está por aqui nessa manhã de quinta-feira. Éder, muito bom dia. Fala para a gente sobre os eventos de hoje. Conta para a gente. É isso aí. Bom dia, amigos. Bom dia, Brasil. Bom dia a você que sintoniza, você que acompanha toda a programação do SBA e, evidente, bem cedo no Bom Dia Produtor. Para mim, sempre essa grande satisfação de estar aqui e poder falar para você que está assistindo, você que está acompanhando em todo o Brasil, através do Canal do Boi, as informações, os lotes, a localização, em qual região, em qual município, um amigo vai poder fazer bons negócios com a Leilo Sul. Leilo Sul é essa empresa parceira do SBA, a Leilo Sul que realiza os seus leilões, né, com a parceria do Sistema Brasileiro do Agronegócio. E olha, na apresentação, nada mais do que justo mostrar um gado que quando você busca numa pecuária de ciclo curto, você busca uma mercadoria que ela responde e condiz com aquilo que você está acompanhando e assistindo no vídeo, porque tem peso, tem precocidade, tem aí o cruzamento industrial, e aí nós falamos assim, aonde que se encontra a heterose? Você encontra, evidentemente, na carcaça desses machos no vídeo, né? Olha como ela é pesada, ela é raçuda, ela é boa até mandar parar, pode ter a certeza disso. E olha, eu quero aqui, nós vamos mudando a imagem, não tem problema, isso. Aí nós mudamos para que o amigo realmente possa fazer um bom negócio, você possa fazer a boa aquisição. Bom, essa garrotada no vídeo, o amigo está aproveitando para fazer um bom negócio também, tá certo? Esse lote é o lote L1 e eu quero só passar algumas informações. Nós temos aí, Antônio, 200 garrotes de 15 meses, na média de peso de 230 quilos, na região de Nova Casa Verde. Quem é que não conhece Nova Casa Verde? Se você estiver de Nova Alvorada do Sul para Bataguaçu, você passa, evidentemente, por Nova Casa Verde, como referência, Nova Andradina e Bataguaçu. Nós temos aí também, como eu falei, Nova Andradina, nós temos aí vacas para engorda. O meu amigo Schmidt, da Leilo Sul, filmou ontem vacas paridas e vacas para engorda, ou seja, a vacada boiadeira. O amigo tem essa oportunidade hoje para engorda. Pode ir mudando a imagem, não tem problema, tá? Pode, vamos mudando para a gente mostrar mais lote para quem está em casa, para quem está nos assistindo. E aí eu vou... Isso. Bom, aí mudou a conversa também, né? Então, o amigo tem um gado que apresenta boa era, apresenta o bom estado, né? E você tem aí essa oportunidade. Quando nós falamos, olha, eu engordo a pasto,
semi-confinado ou totalmente fechado. Então, você tem três opções e é evidente que o mercado favorece em função de muitas chuvas. Quer dizer, tem muita gente com pasto vedado, muita gente aguardando essa mercadoria. Eu matei o meu boi gordo e eu preciso repor o boi, aquele boi que era de meia ceva, ele vai para a terminação. E aí entra o boi mais leve, né, para fazer a sua função de, na terminação em relação a peso. Então você tem essa oportunidade também. É o virtual gado corte da Leilo Sul, hoje às 20h30, canal do Boi. Bom, eu falei de Nova Andradina. Nós temos também na região de Anaurilândia, Anaurilândia sentido Bataguaçu, nós temos vacas paridas, vacada parida. Eu chamo a atenção, senhores, vacas paridas, uma vacada que vem na estrutura, vacada que você parte de um princípio. Bom, eu desmamo os meus bezerros, macho e fêmeas, eu engordo as minhas vacas, e eu vou abatê-las e, evidentemente, você fica com os bezerros e as bezerras na sua propriedade. Nós temos vacas paridas, novilhas de 2 anos na região de Bataguaçu. Quer dizer, é uma oferta muito especial que a Leilo Sul, na parceria com a SBA, na Leilo Sul, com todo o trabalho e todo o capricho, com muito esmero e dedicação em função da equipe da Leilo Sul, animais filmados no estado do Mato Grosso do Sul, animais filmados no estado de São Paulo, tá certo? Para que o amigo realmente possa fazer o bom negócio, possa adquirir toda essa qualidade, o virtual de corte da Leilo Sul. Hoje, às 20h30, canal do Boi, eu vou ter o prazer de estar aguardando a sua audiência. Para quem precisa fazer bons negócios, Antônio, está aí. Quem precisa fazer bons negócios não pode perder. Nós mudamos agora o lote é o L3. Bom, eu volto a frisar a vocês o seguinte, que são bois, né, que tem, ela é choqueada, mas ela tem, evidentemente, quando nós falamos assim, será que ela engorda, ela responde um confinamento? Responde tranquilamente. Será que ela dá esse compensatório? Também. Então, um amigo tem essa oportunidade para que o amigo fazer um bom negócio. E aí, ó, se você observar comigo, tem dois bois aí que são filhos de... tem sangue guzerá. Esses dois de chifre aí é sangue guzerá. Então, amigo, deve ser filho de touro guzerá em vaca, vaca cruzada ou vaca de leite para produzir essa mercadoria aí. Responde, evidentemente, essa oportunidade para que o amigo realmente possa fazer um bom negócio. Não é? Aí, mais um outro lote, Antônio. E ela é boa, hein? Sangue Angus. Aí é Angus. Olha que oportunidade, que lotasse. É cruzamento industrial. O lote é o L3. E numa oportunidade muito boa, viu, Antônio? Para o amigo fazer um bom negócio e fazer a boa aquisição. Tudo isso, o amigo vai poder fazer a sua compra hoje através do canal do Boi. Obrigado pela participação. Obrigado a você. Hoje, 8h30 da noite, você não pode perder leilão de corte da Leilo Sul. Éder, bom dia para você. Bom dia, Antônio. E nós vamos voltar agora a falar dos preços do mercado. Só que agora a gente acompanha os preços do mercado de reposição. Nós vamos acompanhar os preços do boi magro, segundo o indicador de preços da agência Rural Business. E nós começamos pela região centro-oeste do país e também pela região sudeste. Primeiramente, a região sudeste. Vamos acompanhar aqui. Cotação do boi magro em São Paulo, ontem fechou a R$ 1.900. Você pode acompanhar aqui que a maior alta do mês está acontecendo nesse período, que está em R$ 1.900. Nós tínhamos há um mês atrás o valor médio de R$ 1.850. A variação nesse mês foi positiva, houve uma alta nos preços do boi magro pelo país e em São Paulo não foi diferente. Teve alta de 2,70% e a média nesses últimos 30 dias ficou R$ 1.852,19. Vamos agora saber o preço do boi magro em Minas Gerais. Ontem fechou a R$ 1.780. Você pode acompanhar aqui que a maior alta aconteceu no período entre 18 de janeiro e 31 de janeiro, estava em R$ 1.800. Mas mesmo assim também apresentou uma variação positiva de 1,71% e o preço médio nesses últimos 30 dias avaliados em Minas Gerais ficou R$ 1.780,94. Nós temos agora cotação do boi magro em Mato Grosso.
você pode acompanhar aqui, que ontem fechou a R$ 1.850 a cotação do boi magro em Mato Grosso. E a maior alta aconteceu no dia 18 do mês de janeiro, quando chegou ao patamar de R$ 1.880. Não apresentou variação nesses últimos 30 dias avaliados e o valor médio ficou em R$ 1.853,44. Vamos saber agora como está o preço do boi gordo em Mato Grosso do Sul. Você acompanha aqui que ontem, dia 15, fechou a R$ 1.800 e a maior alta do preço do boi magro em Mato Grosso do Sul aconteceu há um mês, estava em R$ 1.830, no dia 15 do mês de janeiro. A variação foi uma variação negativa, porque há um mês atrás estava em R$ 1.830, depois recuou para R$ 1.800 e aqui aparece uma variação negativa de 1,64%. O valor médio nesse mês avaliado ficou em R$ 1.802,81. Ainda pela região centro-oeste, vamos agora para Goiás. Em Goiás, a cotação do boi magro fechou ontem a R$ 1.860. Você pode acompanhar aqui que a maior alta em Goiás aconteceu no dia 18 do mês de janeiro, onde estava sendo cotada a unidade do boi magro a R$ 1.910. A variação também foi negativa, foi de 2,11%, houve um recuo na valorização do boi magro em Goiás. E o preço médio fechou a R$ 1.802,81. E você agora acompanha mais informações com relação aos eventos com transmissão aqui pelo SBA. Eu tenho para você aqui um importante recado. Hoje acontece com transmissão pelo Agrocanal o leilão da fazenda Morro Redondo e Convidados. Você acompanha aí as imagens das ofertas para esse grande evento que acontece hoje às 8h30 da noite no canal Agrocanal. É o leilão virtual da fazenda Morro Redondo, que estarão sendo ofertadas 200 novilhas, girolando prenhes e ainda teremos uma oferta especial de 30 vacas holandesas. Vamos a um breve intervalo comercial, voltamos daqui a pouquinho com muito mais informações de pecuária na sua manhã. 8 horas e 7 minutos. Fique por aqui. Seja você no campo, escritório ou em casa, é possível acompanhar a programação dos canais SBA. Basta ter acesso à internet. A tecnologia facilita muito a nossa vida. E com tanta ferramenta à disposição, você acompanha tudo o que acontece no agronegócio, onde estiver. Para acessar nossos canais pelo seu televisor é muito fácil. Basta você conectar o seu dispositivo, celular, tablet ou notebook ao seu televisor e acessar, através do seu navegador, o site do SBA, www.sba1.com. Em sua Smart TV, vá para o menu principal e acesse a opção Web Browser ou Internet. Ao acessar o SBA1 Digital, vá em Assista ao Vivo e selecione qualquer canal para assistir. Pronto, agora você pode ficar informado das últimas notícias em tempo real, assistir nossos leilões ao vivo e ainda realizar bons negócios. Tudo com conforto, praticidade e a qualquer hora do dia. SBA, ninguém acredita mais no agronegócio do que a gente. A Ecopontes apresenta a você, amigo produtor, a melhor solução em pontes rurais do mercado. É a Eco Range, uma linha de pontes com alma de aço e tabuleiro em madeira tratada, resultando num produto com grande capacidade de cargas e excelente qualidade. Conheça também nossas demais linhas, como Eco Mix, Eco Arco, Eco All Steel e Ecotex. Ecopontes, você jamais ficará isolado. Ligue para 18 2101 6199 ou acesse ecopontes.com.br. Oito horas e nove minutos, já estamos de volta com o Bom Dia Produtor na sua manhã de quinta-feira. É um prazer ter você junto com a gente. E agora vamos ver uma reportagem muito especial.
O leiloeiro oficial aqui do canal do Boi, Adriano Dival, percorreu quase que 2 mil quilômetros na expedição Araguaia e Xingu. O projeto tinha como objetivo mostrar a potencialidade da região e teve apoio do SBA. Foi uma realização da M2 Leilões e também com apoio dos produtores rurais daquela região. Nós vamos acompanhar agora aqui uma reportagem com relação à expedição Araguaia e Xingu 2017. Vamos ver aqui. Uma jornada de quase 2 mil quilômetros, com o objetivo de mostrar um pouco da pujança do agronegócio nas regiões do Araguaia e Xingu. A expedição Araguaia e Xingu foi idealizada pela M2 Leilões, um sonho que tornou-se realidade graças ao apoio do SBA e produtores rurais que compõem esta região. Nessa expedição, queremos retratar de maneira fiel o que está acontecendo aqui no Vale do Araguaia, o que está acontecendo aqui no Xingu, e fazer com que essas ideias também queremos mostrar o potencial nosso, a nossa vocação para o agronegócio. Vale do Araguaia, o Xingu tem muita genética, amigos. O Vale do Araguaia produz muito grãos, o Vale do Araguaia produz ovinos, produz equinos, produz peixe. Temos uma vocação para o agronegócio espetacular, muito diferente do que estamos sendo, inclusive, penalizados por aí. Foram 10 dias de muita aventura e superação, já que as intensas chuvas não deram trégua por quase todo o percurso. A equipe teve que enfrentar os obstáculos da própria natureza para alcançar os objetivos. Esse é o segundo dia da expedição e olha só o que está acontecendo. Isso nós já esperávamos. Muita chuva na região do Araguaia e a prosperidade vem junto com a chuva. Nós temos esses intempéries pelo caminho também, mas isso faz parte. Pode ficar tranquilo. Agora vem a parte mais gostosa, que é desencalhar a caminhonete para nós podermos seguir viagem. Mas como recompensa, pôde apreciar belíssimas paisagens e a cada fim de tarde contemplavam o magnífico pôr do sol do Vale do Araguaia. Ele é impressionante. O Vale do Araguaia e o Xingu, o Vale do Xingu, é o lugar para se investir hoje. Né? Ainda tem muito a se fazer no vale e ele é fantástico. Cenário de grande prosperidade, orgulho para o povo brasileiro, uma vitrine para o mundo, exemplo em produtividade, novas tecnologias e respeito à natureza. Além da parte rentável do negócio, né, a gente tem uma preocupação bem grande também, né, com o meio ambiente e com o animal. Homens e mulheres do campo que acordam cedo para que o Brasil e o mundo tenham fartura na mesa. Histórias como a da jovem Marcela, que administra a fazenda Rota do Sol com muita garra e determinação, mas sem deixar de lado a sensibilidade feminina. Detalhes que podem ser notados em sua propriedade, da sede ao curral. Limpeza. É fundamental que esteja sempre limpo e trabalhar sempre de uma forma assim, muito correta, sempre favorecendo o bem-estar do animal, né? E eu acho que já melhora e já ajudou bastante a gente nisso. A expedição foi marcada por momentos inesquecíveis e podendo, assim, verificar in loco o trabalho sério do homem do campo.
que não abre mão da sustentabilidade e faz da natureza a sua principal aliada na busca de dias melhores para o povo brasileiro. Ótima reportagem, parabéns à equipe da M2 Leilões, também parabéns a Adriano Dival, a equipe do SBA que esteve lá nessa viagem, nessa expedição, que durou mais de uma semana, foram quase 10 dias, e foi um trabalho muito bem feito, muito bom, e você acompanhou, e você vai poder acompanhar mais reportagens dessa expedição aqui no canal do Boi. Vamos falar agora sobre o mercado de lácteos, que apresentou queda no último mês. Você acompanha agora mais detalhes no Giro do Agronegócio. De acordo com o Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, o Brasil exportou US$ 9.920.000 em produtos lácteos em janeiro deste ano. Na comparação com o mês anterior, o faturamento reduziu 10,6%. O volume embarcado também diminuiu, passou de 4.450 toneladas em dezembro para 3.900 toneladas em janeiro. A queda é de 12,5%. O produto mais exportado continua sendo leite em pó, que somou 2.730 toneladas com receita de US$ 6.590.000. Na comparação com janeiro do ano passado, o volume aumentou 69,7% e o faturamento 17,4%. A queda do dólar em relação ao real e as altas de preço dos lácteos no mercado interno desestimularam as exportações no período analisado. Os preços do frango vivo apresentaram ligeira recuperação na semana passada em grande parte das praças brasileiras. O motivo da valorização é a queda no preço do milho, que garantiu uma melhora no poder de compra do avicultor. No levantamento de preço realizado pela Scott Consultoria em Campinas, São Paulo, é possível adquirir 4,29 quilos de milho na comercialização de 1 quilo de ave viva. Esse percentual representa um crescimento de 4% na semana e de 22,9% na comparação anual. Na primeira semana de fevereiro, a Praça Paulista teve valorização em 4%, deixando a ave viva cotada a R$ 2,60 o quilo. Em Minas Gerais, o preço saiu de R$ 2,70 para R$ 2,80 o quilo. A melhora na liquidez foi o grande responsável pela recuperação parcial dos negócios neste início de ano. Desde janeiro, o setor vem sofrendo com preços deprimidos em função do aumento no alojamento de pintos em dezembro. No atacado, devido à maior movimentação neste início de mês, as cotações também subiram. A carcaça teve alta de 4,7% no período. O Instituto Biológico do Estado de São Paulo vem desenvolvendo uma vacina contra a febre aftosa. O objetivo é com que a vacina seja usada em casos de emergência, depois que o país ganhar o status de livre da doença sem a vacinação. Você acompanha agora mais detalhes na reportagem de Gustavo D'Angelo. A vacina será para uso emergencial de febre aftosa no futuro, após a conquista da condição de país livre da doença sem vacinação. De acordo com o Instituto Biológico de São Paulo, a nova vacina deve estar disponível no mercado em 10 anos e a ideia é que ela permita resposta imunológica rápida com o objetivo de conter focos em casos de reintrodução do vírus em áreas livres sem vacinação.
A febre aftosa é uma doença altamente contagiosa que ataca todos os animais de casco fendido, principalmente bovinos, suínos, ovinos e caprinos. Com o Programa Nacional de Erradicação e Prevenção da Febre Aftosa, o Brasil busca ser livre da doença, usando como estratégia principal a implantação progressiva e manutenção de zonas livres da doença, de acordo com as diretrizes estabelecidas pela Organização Mundial de Saúde Animal. Gustavo D'Angelo para o SBA. A brucelose bovina é um dos motivos de preocupação para a pecuarista. A redução da eficiência produtiva é um dos fatores que acaba ocasionando com a brucelose. Mas, para toda doença, existe uma cura. E uma vacina que vem sendo desenvolvida pela MSD Saúde Animal vem ganhando destaque no mercado. É a vacina RB51. Nós vamos saber mais sobre essa vacina na entrevista que o Walter Puga fez. Vamos acompanhar. Emerson, temos aí mudanças na legislação do Programa Nacional de Controle da Brucelose, mas é sempre bom lembrar os perigos e os danos causados pela brucelose, né? Começa porque ela é possível, por ela ser possível de ser transmitida para o ser humano, não? Isso. Esse é o grande ponto da brucelose, né? Como outras doenças que a gente chama de zoonose, a brucelose ela pode passar para o ser humano e tanto o homem como a mulher ter as consequências de ter uma brucelose. Então, esse é um grande prejuízo, porque nós estamos falando de saúde pública. Mas o produtor, na propriedade, ele também tem um prejuízo muito grande, porque a brucelose leva ao aborto no terço final de gestação. Então, você tem o seu animal, a fêmea, preem, né, você tem um investimento para fazer essa reprodução, e chegando no final aí da gestação, ela vai abortar. E o pior, esse abortamento, né, esses restos, o feto, a placenta, são partes que têm a maior concentração da brucelose, da brucela, né? Que é a bactéria que vai causar a brucelose. E que se esparrama pelo rebanho. E o animal, o bovino, né? O produtor sabe disso. É um animal que vive em grupo, né? Então, sempre que você faz um lote de animais, ele se reconhece, estabelece uma hierarquia e tem sempre aquela coisa do contato. Então, uma fêmea, quando tem o nascimento ou o aborto, as outras fêmeas daquele lote, a tendência é chegar próximo. Então, se aquele animal abortou por conta da brucelose, aquele abortamento, aqueles restos ali, são é um alta ponto de fonte, contaminação. E os outros animais, ao vir, vão se contaminar e aí você vai aumentando o prejuízo dentro da propriedade com toda essa quebra, porque assim, a gente tem que pensar que não é só o aborto. O aborto é um prejuízo, mas a gente tem que lembrar que daí começa uma série de outros prejuízos, porque esse animal que abortou, provavelmente ela vai ter uma endometrite, porque não foi um parto natural, então você vai ter que tratar a endometrite, ela vai demorar para voltar para a reprodução. Então, é um animal que poderia estar te dando um bezerro, no caso de gado de corte, e esse bezerro vir trazer a renda para a propriedade, ou um gado de leite, que ela entraria em lactação, ela não vai, ela vai se estender, ela vai ficar um período maior, sem poder contribuir. Fora a contaminação que pode passar para outros animais. Para outros animais e para o ser humano. Bom, o programa de controle e erradicação da brucelose no Brasil é um programa antigo, não? É um programa já bem antigo, já muito bem estabelecido. Até uma curiosidade, é importante dizer, é um programa que nasceu da classe veterinária. Os veterinários trouxeram isso dentro do encontro de Buiatria, isso foi levado ao mapa e isso acabou gerando o que é o Programa Nacional de Controle de Brucelose, que já existe há muito tempo. Tem vários estados que já trabalham há muito tempo. Com a mudança que teve agora da possibilidade de uso da RB51 na vacinação e no controle da brucelose, o que trouxe um ganho muito grande ao produtor. O Brasil tem um bom controle sobre a brucelose? Sim, Pulga. De modo geral, a gente pode falar que o Brasil tem. O que nós temos de diferença é a prevalência. Então, nós temos estados onde a existência, né, a prevalência da brucelose está em níveis mais controlados e temos estados onde essa prevalência é maior. Então, exige um maior controle. Mas eu posso dizer sim, até pelo programa que nós temos, que ele é muito robusto, que o Brasil, de um modo geral, tem a brucelose de uma forma controlada. Porém, o que a gente sempre chama atenção, a brucelose ainda hoje é uma das doenças reprodutivas que mais causa prejuízo ao produtor. Entraram doenças novas, e é muito comum o produtor, como é novidade, se atentar mais às doenças novas e esquece da doença antiga, que é a brucelose. Então, ele, apesar de existir o programa, apesar de ter estados com prevalência maior, a gente não pode cair nessa cilada, né, de se atentar às doenças novas e esquecer da brucelose. Ela é um risco muito grande. Quer dizer, o que fica antigo acaba, às vezes, sendo deixado para trás, é isso? Às vezes, o produtor acaba não dando a atenção devida, né? E é um ponto que a gente reforça agora, por exemplo, com a entrada da RB51 dentro do programa de controle de brucelose,
ele tem a possibilidade de vacinar fêmeas adultas. Então, por exemplo, produtores que investem em ATF, que é inseminação artificial por tempo fixo, você já tem todo um investimento em cima de hormônios para poder fazer o programa e da inseminação, do sêmen, e aí você esquece da brucelose que vai te trazer o aborto. Então, todo aquele investimento que você fez vai ser perdido, fora os outros prejuízos que a gente já comentou. Então, hoje você tem a possibilidade de, por exemplo, é uma das coisas que nós, como MSD, preconizamos ao produtor, quem trabalha com esse tipo de reprodução, ele pode vacinar todos os animais adultos com a RB51, o que vai impedir de ter a brucelose no rebanho, e ele pode fazer esse investimento em reprodução e seguir tendo lucros com esse investimento. Você acredita que com esse trabalho, esse programa nacional, nós conseguiremos mais adiante a erradicação da brucelose? Com certeza, Pulga. O que é difícil é determinar um tempo, né? Isso é, como nós estamos falando de biologia, é difícil de falar um tempo. Mas é sim, esse é o caminho da erradicação. Em vários outros países do mundo isso foi possível, e a RB51 estava presente ajudando nesse processo de erradicação. Inicia com a B19 e aí a RB51 vem em animais adultos e traz mais segurança, contribui mais, é mais um ponto de controle. E a gente pode destacar, por exemplo, Santa Catarina, que é um estado que hoje, pela prevalência muito baixa da brucelose, eles já entraram numa segunda fase, onde os animais lá não são vacinados com a B19, lá a bezerrada jovem de 3 a 8 meses não recebe a vacina, você faz o controle dos animais adultos e, dependendo das situações, você pode usar a RB51. Já então, um nível superior de controle. De alguns outros estados. Então, sim, nós estamos nesse caminho. A intenção do programa, quando ele nasceu, é esse. A vacinação e diminuindo a prevalência até chegar num ponto onde tem muito pouca prevalência, muito pouca presença da brucelose no país, e aí você entra na segunda fase, que é da erradicação. E é possível. Oh, você ouviu? Emerson Marques Botelho, ele é gerente de produto da MSD, Saúde Animal, médico veterinário, brucelose. Importante continuar nesse trabalho que o Brasil já faz há alguns anos. E a MSD dispõe de produtos para você, que é pecuarista, e vacinas, né? Está disponível. Mas fica aí a orientação e o lembrete do Emerson para você que trabalha com pecuária. Agradeço mais uma vez o Emerson aqui conosco. Vamos encerrando esta entrevista. Voltamos ao programa. Obrigado, Walter, pelas informações, pela entrevista. E nós vamos voltar agora a falar do mercado de reposição. Você acompanha agora os indicadores do boi magro pelo país. Nós começamos pela região sul e depois nós temos a região norte. Vamos aqui ver os números da agência Rural Business. Ontem, no Rio Grande do Sul, a cotação do boi magro fechou a R$ 1.800. Você pode acompanhar aqui que a maior alta aconteceu em 18 de janeiro, quando estava a unidade em R$ 1.910. Apresentou uma variação negativa nesses últimos 30 dias avaliados, variação negativa de 1,05%. O valor médio ficou em R$ 1.895,31. Nós temos agora a cotação do boi magro no estado do Paraná, ainda pela região sul do país. Ontem fechou a R$ 1.800. No dia 15 de janeiro estava R$ 1.820. Apresentou uma queda a partir do dia 18 de janeiro. E aí permaneceu em R$ 1.800 a unidade do boi magro no Paraná. A variação também foi negativa de 1,10%. E o valor médio nesse estudo apresentado dos últimos 30 dias fechou em R$ 1.801,88. Vamos agora para a região norte do país. No Tocantins, fechou ontem a cotação do boi magro em R$ 1.680, estava há um mês atrás R$ 1.700, também apresentou uma variação negativa, mas o valor mais alto nesse mês avaliado ficou em 18 de janeiro, quando chegou ao patamar de R$ 1.720 a unidade do boi magro em Tocantins. Variação negativa de 1,18% nesses últimos 30 dias. E o preço médio fechou em R$ 1.699,38. Vamos agora para o Pará, ainda pela região norte do país. Ontem, cotação do boi magro por lá fechou em R$ 1.670. Você pode acompanhar aqui que há um mês estava em R$ 1.650 e o dia em que apresentou a maior evolução, a maior alta, foi em 18 de janeiro, quando chegou ao patamar de R$ 1.700. A variação foi positiva de 1,21% e o preço médio apresentado nesse estudo ficou em R$ 1.679,06. E nós vamos voltar daqui a pouquinho com mais informações para você do mercado de reposição.
E agora nós vamos falar para você sobre o quadro que tira dúvidas com relação à gestão estratégica da sua propriedade rural. É o quadro O Gestor e Você. O quadro Gestor e Você acontece às segundas-feiras aqui no Bom Dia Produtor e a melhor forma de você tirar dúvidas com relação à gestão estratégica da sua propriedade rural é você participando do quadro Gestor e Você. Por quê? Porque você pergunta e os gestores da empresa GER, Gestão Estratégica Rural, estarão aqui tirando dúvidas com relação aos seus questionamentos. Pode ser dúvidas com relação a fluxo de caixa, manejo, legislação, também cuidados sanitários, administração, cuidados jurídicos e muito mais. Então, pintou qualquer dúvida com relação à gestão da sua propriedade, você manda para a gente a sua pergunta. O número é o 67992647810. E o Rodrigo Pedrosa estará aqui na próxima segunda-feira, ele que é gestor da GER, ele é consultor de projetos e processos da GER. Ele tem para você um convite, vamos ver. Olá, meu nome é Rodrigo, eu sou consultor da GER, Gestão Estratégica Rural. Nesta segunda-feira, eu estarei no programa Bom Dia, Produtor, apresentando o quadro Gestor e Você, onde falaremos sobre o tema Análise de Balanço Patrimonial em Empresas Rurais. Convido a todos a participarem conosco enviando suas perguntas através do WhatsApp número 67992647810. Envie suas perguntas que responderemos ao vivo. Até mais, grande abraço a todos. Então, participe. O número é esse que você vê na tela, 67992647810. É o quadro Gestor e Você, onde você pergunta e o gestor responde. Vamos a um breve intervalo comercial, volto daqui a pouquinho com mais informações de pecuária na sua manhã, mas eu tenho para você um convite, acontece hoje aqui no canal do Boi, a partir das 8h30 da noite, o leilão virtual de corte da Leilosul. Você acompanha imagens das ofertas desse evento. Serão ofertados animais para cria, recria e engorda e você não pode perder. É hoje aqui no canal do Boi, a partir das 8h30 da noite. Agora são 8 horas e 32 minutos. Vamos a um breve intervalo comercial. Voltamos daqui a pouquinho com muito mais informações de pecuária na sua manhã. Fique por aqui. Sementes Agromax, tradição na produção das sementes de capim. Mais leite, mais carne, isso é produtividade. A Sementes Agromax investe em pesquisas e tecnologia de produção, pensando no seu lucro. Não é por acaso que somos destaque em pastagens em todo o Brasil. Ligue agora mesmo e fale com as Sementes Agromax, 0800 038 1005. Agromax, essa é boa, hein? Pecuária forte, Brasil forte. No interior do país ecoa um grito, em alto e bom som. Seu tom pode se ouvir além das fronteiras continentais. A voz de quem produz, grave e rouca de tanto pedir uma solução para um Brasil que batalha, mas não sai do lugar. Refém de uma carga tributária que massacra quem luta para prosperar. Este Brasil cansou de ser visto apenas como números que fazem o PIB crescer. Chegou a hora de fazer valer o verdadeiro valor de quem sustenta essa nação e alimenta o mundo com qualidade. A pecuária mostra a sua força e exige respeito de verdade. Real H, junto com o pecuarista. A decisão de comprar produtos de qualidade que aumentem a produtividade e tornem o rebanho muito mais produtivo é do pecuarista. O Campo de Ofertas traz para vocês parceiras, empresas parceiras, para você poder tomar essa decisão. Como a Nutrifós Nutrição Animal, a única empresa de homeopatia veterinária com ISO 9001, certificação mundial, que facilita bastante a sua escolha. É o Campo de Ofertas, direto do campo, para você. We'll be right back.
Todos os domingos, às 20 horas, a Leiloboi tem um compromisso com o amigo pecuarista. Leilão Leiloboi Virtual de Corte. Oferta de machos e fêmeas Nelore e cruzamento industrial para cria, recria e engorda. Temos uma equipe capacitada que vai até sua fazenda. Identifica e aparta seus lotes. Agende-se e filme seu gado. Entre em contato através do telefone 67-3342-4113. Realização Leiloboi. Transmissão Canal do Boi. Oito horas e 35 minutos. Bom dia, produtor, de volta na sua manhã de quinta-feira. E nós voltamos para falar do tempo. As chuvas que aconteceram no estado do Mato Grosso acabaram prejudicando muitas culturas por lá. Mas será que existe previsão de mais chuva para a região centro-oeste? Vamos saber agora como ficam as previsões do tempo, região por região do país, com a Graziela Gonçalves. Graziela, conta para a gente como que fica a situação do país para os próximos 10 dias. Conta para a gente. Bom, como a gente viu, a chuva voltou a ficar mais volumosa sobre a faixa norte do país. Vemos aqui na região nordeste, essas áreas mais ao norte, desde o Maranhão até o Rio Grande do Norte, estão recebendo pancadas de chuva. Isso é por conta da zona de convergência intertropical, que nada mais é do que uma faixa de nuvens bem carregadas que acaba descendo nessa época do ano aqui para mais próximo do litoral norte do Nordeste. E isso faz com que a chuva volte a ganhar volume por lá. Por outro lado, infelizmente, o interior do estado da Bahia ainda não está recebendo chuvas muito volumosas. Por isso que a gente viu que o índice de umidade do solo anda mais baixo. O centro-oeste está sofrendo com as chuvas aí mais volumosas sobre o estado do Mato Grosso. E o estado, a região do sudeste ainda segue aí agora com baixos volumes de chuva e maiores aberturas de sol. Na região sul, como a gente vê, temos até um canalzinho de umidade trazendo um pouco mais de instabilidades. A chuva não está sendo muito volumosa, mas agora vem mantendo os bons índices de umidade para grande parte dos três estados. A expectativa para esses próximos dias vai ser, então, de tempo mais seco em grande parte da região. Isso vai favorecer bastante a colheita, então, da soja e o plantio do milho no estado do Paraná, especialmente nas áreas mais a oeste. Já no extremo leste, o acumulado ainda pode chegar até os 30 milímetros. O estado do Rio Grande do Sul, que também realiza colheitas, vai ter predomínio de tempo mais seco e ensolarado. As chuvas que caírem vão ser mal distribuídas e também não vão ter grandes volumes. É apenas aqui no extremo leste que a gente pode ter alguma coisa próximo dos 50 milímetros. Agora, a expectativa com relação à temperatura. Se a gente não tem muita nuvem carregada, consequentemente, não tem, tem as temperaturas subindo cada vez mais. Pelo período da manhã, a gente já percebe que o tempo vai ficar bem abafado, principalmente no estado gaúcho. Durante a tarde, também vai fazer muito calor em grande parte da região, máximas que vão passar facilmente dos 30 graus e no estado do Rio Grande do Sul podem até passar dos 35. Agora, para a próxima semana, tempo seco ainda em grande parte da região. As chuvas que vão cair serão com baixos volumes acumulados e bem mal distribuídas. Então, as atividades de campo vão seguir sem maiores dificuldades e as temperaturas, consequentemente, continuam subindo desde as primeiras horas do dia. Durante a tarde, continua então essa previsão de bastante calor para grande parte da região. Agora, o sudeste, como a gente já viu, teve então as suas chuvas começando a diminuir, mas mesmo assim a umidade do solo ainda segue bem favorável em grande parte dos estados. Temos um solo que voltou a ficar mais saturado no oeste do estado de São Paulo e também aqui nessas áreas mais a oeste de Minas Gerais. Como a chuva diminuiu mais uma vez no norte de Minas e no Espírito Santo, infelizmente, a umidade do solo está voltando a cair por lá. E a expectativa para os próximos dias ainda não é muito boa, não. Essa chuva não vai ter nem 15 milímetros acumulados aí entre essas duas regiões que estão precisando de um solo mais umedecido. Agora, o estado de São Paulo vai ter ainda predomínio de tempo mais seco. Isso favorece as lavouras de uma maneira geral. E os acumulados mal vão passar dos 5 milímetros em grande parte dos estados. Com relação à temperatura, se a gente não tem tanta chuva, consequentemente a temperatura volta a subir. Então, tempo abafado desde as primeiras horas do dia e durante a tarde volta a fazer calor na maior parte da região.
Para a próxima semana, a expectativa ainda não será de chuvas volumosas em grande parte dos estados. Vamos ter, então, predomínio de tempo mais aberto ao longo da tarde. Isso vai favorecer as atividades de campo e as temperaturas, consequentemente, ainda seguem mais elevadas desde as primeiras horas do dia e durante a tarde. Só não devem ser tão altas, principalmente nessas áreas onde a nebulosidade pode aumentar um pouco mais ali em Minas Gerais. Agora, a região centro-oeste, como a gente falou, infelizmente o estado do Mato Grosso está em estado de alerta. Muita chuva caiu por lá, deixou o solo praticamente alagado, especialmente lá na cidade de Campo Novo dos Parecis, e agora esse solo segue muito saturado. O estado de Goiás recebeu chuva também, tem um solo mais saturado, e o leste do estado do Mato Grosso do Sul também tem boas condições aí, de solo, com solo um pouco mais umedecido. É apenas o oeste, como a gente já falou, que ainda tem um solo um pouco mais seco. Agora, a expectativa para esses próximos dias, infelizmente, no estado do Mato Grosso, vai ser ainda de chuva. Essa chuva não vai ser completamente generalizada, mas onde ela cair ainda pode vir em forma de fortes temporais. No estado de Goiás, ainda vamos ter previsão de chuva também, que não vai ser completamente generalizada. E no sul do estado do Mato Grosso do Sul, tempo seco, o que vai favorecer as atividades de colheita. Agora, para os próximos dias, com relação à temperatura, ainda vamos ter temperaturas mais elevadas desde as primeiras horas do dia. Durante a tarde ainda vai fazer calor, especialmente no estado do Mato Grosso do Sul. Agora, para a próxima semana, a expectativa vai ser de chuva mais uma vez no estado do Mato Grosso. Infelizmente, a faixa norte ainda vai receber volumes de chuva um pouco mais elevados e uma chuva um pouco mais constante. Isso continua atrapalhando bastante as atividades de colheita. Agora, aqui no estado do Mato Grosso do Sul e Goiás, o sol já volta a aparecer ao longo do dia e, consequentemente, as temperaturas vão aumentando desde as primeiras horas do dia. Durante a tarde faz bastante calor ainda, principalmente sobre o estado do Mato Grosso do Sul. Agora, olhando mais para cima, vamos ver a região norte, que tem um solo aí praticamente saturado em todos os estados, salvo pelo estado de Roraima, que ainda sofre com déficit hídrico. Agora, a região nordeste teve uma boa melhora em toda a faixa norte, ainda por conta da zona de convergência intertropical, que está atuando por lá, trazendo chuva, e o oeste da Bahia também recuperou a sua umidade. Nas demais áreas, infelizmente, solo ainda muito seco, por conta das chuvas que não foram tão significativas e nem vão ser ao longo dos próximos dias, mesmo porque, olha só, o acumulado no estado da Bahia mal vai passar aí dos 5 até no máximo 15 milímetros em pontos muito isolados. Vai continuar chovendo bem nas faixas mais ao norte e grande parte da região norte já volta a ter boas chuvas, incluindo o estado de Roraima. Agora, a temperatura vai manter, claro, a sensação de abafamento desde as primeiras horas do dia. Durante a tarde, onde a nuvem segue mais carregada, vamos ter temperaturas um pouco mais amenas, mas mesmo assim, tempo bastante abafado. Para a semana que vem, a chuva vai começando a se concentrar mais para o oeste da região norte. Aí sim, teremos o estado do Acre, Amazonas e também estado de Roraima, até o sul do Pará, com volumes de chuva mais elevados. Consequentemente, a região nordeste já começa a ter menos chuva e o estado da Bahia ainda vai sofrer bastante com esse tempo mais seco. As temperaturas pela manhã mantêm a sensação de abafamento e durante a tarde, para esses próximos dias, não vamos ter temperaturas tão elevadas, mas mesmo assim, a sensação de abafamento vai continuar. Eu volto com vocês no estúdio. Graziela, obrigado pelas informações, pela participação. A Graziela volta daqui a pouco com mais informações. Ela volta falando da previsão para hoje, quinta-feira, e para amanhã, sexta-feira. E agora nós vamos até São Paulo, até os estúdios da BMF Bovespa, onde está Walter Puga, que traz agora para a gente as primeiras informações do mercado financeiro nacional e internacional. Mas tem muito produtor aqui no Brasil querendo saber como que ficam as compras por parte de estrangeiros de terras brasileiras. Vamos falar com o Walter Puga sobre esse assunto. Ô, Walter, o que diz Henrique Meirelles com relação à compra de terras brasileiras por parte de estrangeiros? Conta pra gente. Bom dia. Bom dia a você, Antônio. Bom, o nosso ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, disse ontem para jornalistas da Globo News, numa entrevista durante a noite, que em 30 dias serão liberadas, né, as compras de terras por estrangeiros. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, numa entrevista exibida ontem à noite, disse que o objetivo dessa medida, de liberar a compra de terras por estrangeiros, o objetivo é dar um impulso ao agronegócio, porque, segundo ele,
O agronegócio é uma das áreas que está dando certo no Brasil. Bom, o ministro não informou que tipo de mecanismo legal será utilizado para liberar esse acesso dos investidores de fora do Brasil ao mercado de propriedades rurais. Preocupa muito, já há uma movimentação de deputados na Câmara Federal tentando regulamentar, né, tentando ordenar essa compra de terras por estrangeiros. É uma situação que preocupa o país, é uma questão que envolve segurança nacional. Portanto, este anúncio hoje cai no mercado e cai no mercado causando uma preocupação, né? Esse assunto está na mesa dos negociadores, dos homens do agronegócio. Fora isso, ainda numa entrevista à Globo News, Henrique Meirelles afirmou que o governo já decidiu elevar, Antônio, para R$1,5 milhão o limite de financiamento imobiliário via fundo de garantia por tempo de serviço. Atualmente, em São Paulo, esse teto é de R$950 mil. A classe média vai ser extremamente beneficiada pela medida, disse o ministro Henrique Meirelles. O ministro não informou, no entanto, quando esse novo limite passará a valer. Vou repetir, limite de R$1,5 milhão para financiamento imobiliário via Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, FGTS. Bom, enquanto o Brasil digere essas informações, o que nós temos é um movimento de preocupação nas mesas de câmbio, Antônio, porque com essa regulamentação permitindo também a repatriação de recursos de brasileiros no exterior, ou seja, a retomada desses dólares que estão lá fora para o mercado brasileiro, já se espera que o dólar recue hoje para a faixa de R$ 3,00. A queda para o dólar tem sido acentuada nos últimos dias e a perspectiva é de que toque rapidamente a faixa dos R$ 3,00. Ontem já operava com uma queda acentuada, nós veremos detalhes sobre isso já já. Mas há uma preocupação nas mesas de câmbio neste momento de que o dólar se aproxime rapidamente dos R$ 3,00. Enquanto isso, o que ocorre bem distante daqui, vamos para a Ásia. No mercado internacional, o que nós temos é um movimento nas principais bolsas da Ásia com alguma tendência de queda. É o caso do índice Nikkei, da Bolsa de Tóquio. O índice Nikkei recuou quase 0,5%, caiu 0,47%. A Bolsa de Hong Kong tem um índice Hang Seng, de outro lado, em alta, alta também de quase 0,5%. O Xangai recupera, subiu mais de 0,5%. O Shenzhen também subiu. Então, o mercado asiático acaba tendo uma reação positiva, considerando aí as bolsas da China, que vieram em baixa recentemente. Agora, o índice Kospi da Bolsa de Seul acompanhou o movimento negativo da Bolsa de Tóquio e veio também em queda. Agora, por que essa queda acentuada na Bolsa de Tóquio? O que ocorre é que houve uma, vamos dizer, uma valorização do dinheiro japonês, do iene, frente ao dólar, e isso pressiona ações de empresas exportadoras, né? Bom, passamos rapidamente pelo mercado asiático, vamos para a Europa, porque na Europa você acompanha agora o que acontece. O mercado europeu opera nesse momento com queda, queda de até 0,44%. Bolsa de Frankfurt vem em baixa, Londres também perde agora quase 0,5%, Paris também recua, recua 0,40%. Há um movimento negativo no mercado europeu. E a expectativa é de que hoje nós tenhamos aí também alguma oscilação na Bolsa brasileira. Bolsa que tem tido forte recuperação, né? Nosso índice Bovespa já se aproxima aí dos 69 mil pontos. Ontem nós tivemos nosso índice Bovespa com alta de 1,89%, já se aproximando dos 68 mil pontos. E a expectativa do mercado é que a entrada de recursos de investidores estrangeiros no Brasil traga uma nova recuperação para o nosso índice Bovespa. E a entrada desses investimentos e a perspectiva de repatriação de recursos de brasileiros fora do Brasil pressionam, lógico, o dólar. Veja o dólar ontem, já fechava na faixa de R$ 3,06, perdeu 1%, mas a perspectiva é de que nós tenhamos rapidamente dólar na faixa dos R$ 3,00. Então, temos perspectiva de queda para o dólar nos próximos dias. Essas são as principais informações até este momento, Antônio. Eu encerro por aqui, daqui a pouco eu volto. Temos mais informações para quem acompanha. Bom dia, produtor. É com você. Obrigado, Walter, pelas informações. Daqui a pouquinho, Walter volta aqui no Bom Dia Produtor para falar para a gente mais sobre o mercado financeiro nacional e internacional nesta manhã de quinta-feira. E eu tenho para você um convite. Hoje, às 8h30 da noite, acontece pelo AgroCanal o leilão virtual de corte da fazenda Morro Redondo e convidados. Você acompanha imagens das ofertas que estarão sendo apresentadas hoje nesse grande evento com transmissão pelo AgroCanal. É hoje, 8h30 da noite, na oferta 200 novilhas Girolando Prenhes e ainda oferta especial de 30 vacas holandesas. Você não pode perder, é hoje, 8h30 da noite, pelo AgroCanal. Agora são
8 horas e 49 minutos pelo horário de Brasília. Nós vamos a um breve intervalo comercial. Voltamos daqui a pouquinho com muito mais informações de pecuária na sua manhã de quinta-feira. Fique por aqui. A melhor oportunidade de comprar seu gado de corte já chegou. É todo domingo das 10 às 13 horas no Canal do Boi. Leilão de gado de corte da MB Murilo Leilões. São diversos animais para cria, recria e engorda. Leilão virtual com os animais filmados no estado de Mato Grosso. Leilão de gado de corte MB Murilo Leilões. Todo domingo das 10 às 13 horas no Canal do Boi. Aproveite essa oportunidade. Canal do Boi e MB Murilo Leilões. O Brasil tem a melhor pecuária comercial do mundo. Somos líderes em exportação de proteína animal e em tecnologia reprodutiva e sanidade. Já fazemos muito, mas ainda podemos melhorar. A Champion Saúde Animal desenvolve há 60 anos tecnologias acessíveis ao pecuarista para melhorar a sanidade do rebanho. Champion, a aliada da pecuária brasileira. Quem usa, recomenda. Você não pode ficar de fora deste grande evento. Leilão virtual Corte Leilosul. Dia 16 de fevereiro, quinta-feira, às 8h30 da noite. Oferta de animais para cria, recria e engorda. Leilão virtual Corte Leilosul. Dia 16 de fevereiro, quinta-feira, às 8h30 da noite. Realização Leilosul. Transmissão Canal do Boi. Você passa boa parte do seu dia usando a internet. Gosta de assistir a vídeos, ler notícias e receber conteúdos que te interessam? Não importa onde, você está sempre online. E por acaso, você ganha dinheiro fazendo isso? Então corra para o gostodisso.com. Aqui você faz tudo o que já costuma fazer na internet e ainda ganha dinheiro por isso. É só se cadastrar pelo site ou baixar o aplicativo para celular que você já começa a receber. gostodisso.com. Para quem gosta de dinheiro e de internet. Oito horas e 51 minutos, bom dia produtor de volta na sua manhã de quinta-feira e nós aqui apresentamos também para você, produtor rural, algumas facilidades na sua atuação no campo. E uma delas é o maquinário VDTEC Plus, é uma máquina que ajuda na distribuição de sementes para a implantação de pastagens. Quer conhecer, né? Quem vai te explicar mais detalhes sobre essa máquina eficiente é o engenheiro agrônomo Guilherme Beretta, da Germe Pasto, que já está por aqui nessa manhã. Guilherme, bom dia. Explica para a gente tudo sobre a VDTEC Plus. Olha, realmente, viu, Antônio, a VDTEC, o grande divisor de águas quando a gente pensa em distribuição correta de semente de pastagem. Muito bom dia a você, bom dia a todos que nos acompanham. A VDTEC, como todos já sabem, é uma máquina genuinamente brasileira, fabricada pela Germe Pasto, aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, e que tem dois grandes objetivos. Primeiro, proporcionar uma grande economia, e quando a gente fala em economia, esse é o grande desafio, e soa muito bem, principalmente você que está na pecuária de corte, na pecuária de leite e também na agricultura. Por quê? A VDTEC, por ser uma máquina elétrica, nós conseguimos instalar ela na dianteira do trator, sendo assim, nesse mesmo trator, na traseira dele, nós conseguimos colocar um segundo equipamento que já vai vir fazendo a incorporação das sementes. Então, a VDTEC na frente, distribuindo as sementes e aí o próprio equipamento, né, a grade ou rolo, fazendo o enterro dessas sementes. E aí, meu amigo, está a grande economia da redução de uma operação que teria um custo aproximado de R$ 50,00 por hectare. Resumindo tudo isso que eu estou dizendo, a cada hectare feito aí com a VDTEC, você está economizando R$ 50,00 que você pode estar aplicando perfeitamente em outro setor da sua propriedade. Outro detalhe importante que é característica da máquina é justamente fazer a precisão no lançamento da semente. Eu gosto muito de dizer que a máquina é tão precisa que ela atende aí um novo conceito que está sendo adotado para distribuição de semente de pastagem, que é
colocar o número exato de sementes a cada metro quadrado, fazendo com que você tenha uma formação muito mais homogênea. Sem dúvida nenhuma, é a máquina que faltava aí na sua propriedade para finalizar o seu plantio com chave de ouro. Vamos dar um exemplo de tudo isso que a gente está dizendo? Nós vamos lá para o Paraná, a fazenda Nossa Senhora Aparecida adquiriu as sementes da Germipasto e também a VDTEC, e a partir de agora a gente confere os grandes resultados. Onde é só engorda, nós temos Mombaça e Colonião. Aqui, como é mais vacada, nós usamos mais a MG5, Piatã, porque ela rende mais, ela rebrota mais rápido, ela dá mais volume que as outras demora, tem mais carência de demora mais, né, para você pôr um gado, né? E essa aqui não. Tem que ser na recomendação, porque se você não seguir recomendação, é lógico que é normal. Hoje a gente já tem aí vários anos na região e a maioria dos nossos clientes usam semente pura e com um bom resultado. Quando nós temos aqui no Chico, como nós vamos ver em outras propriedades que a gente atende, mas no passado, no começo do nosso trabalho, como em toda a região no Brasil, havia assim, muitos problemas de nascer muito porque era comum, né? As pessoas não acreditavam, não conheciam na realidade o trabalho com a semente de VC80. Agora já nós temos clientes que não compram mais a semente VC50. Questão de custo. Se você fizer a conta do custo por hectare, a semente VC80 sempre vai ser mais barato. E sem risco de contaminação do solo, sem risco de praga, porque você não está trazendo terra, você evita uma nematóide, você evita pragas na pastagem. O resultado é muito melhor. É mais fácil que a Vicão, né? Que ela já vem, você controlou ela, regulou ali tá, não tem erro, né? Não perdi nenhuma semente até hoje, nenhum plantio. Sempre a semente, o objetivo que a gente teve, assim, de nascer, porque nós gostamos de que nasce bem o pasto, porque já joga a semente para isso. E no começo eu até duvidava, quando o vendedor falava para mim, não, joga 17 quilos, nós era para jogar 100. No começo eu comecei a jogar 30 quilos, duvidando dele, né? Até duvidei dele. A Luciana é testemunha que eu duvidei dele. Eu falei, ó, Luciana, eu vou jogar 30. Você está falando de 17, mas vou jogar 30. Aí nasceu até demais. Tem uns pastos que daí começou a amarelar. Aí nós fomos. Aí eu baixei para 25. Hoje eu cheguei em 17. E 17 é igual você está vendo aí. A Germipasto foi a empresa que difundiu essa venda programada, né? E como ela é genitora da tecnologia da incrustação e também da venda da semente VC80. E a venda programada na nossa região ela foi muito bem aceita. Por exemplo, agora nós já estamos fazendo vendas para produtores que vão plantar a partir de outubro. Só que, como este ano, todos os anos, quem compra mais cedo paga mais barato. E isso é custo, né? Aí, automaticamente você, devido às ofertas do mercado, vai diminuindo a quantidade de semente, diminuindo a oferta, a tendência é o preço da semente aumentar. E sempre a venda programada favorece o produtor. E quem compra cedo paga mais barato. Olha, resultados imprescindíveis para você ter lucratividade aí na sua pecuária, tanto se for na pecuária de corte, como também na pecuária de leite. E para isso, nós temos a seguir aí novas tecnologias, como é o caso aí da VDTEC Plus. Por isso, meu amigo, não perca tempo se é isso que você precisa para melhorar a plantabilidade aí no seu sistema de produção. Basta entrar em contato com a central de vendas da Germipasto. Operadora 67-3389-6700. E também 0800-647-0050. Aí está o nosso endereço
eletrônico, né, na rede mundial de computadores, o germepasto.com.br, e você também pode acompanhar a empresa aí através das mídias sociais, facebook.com/germepasto, aí também está o nosso endereço no Instagram, e lá no YouTube, você que quer rever novamente esse vídeo da Fazenda Nossa Senhora Aparecida, é muito simples, coloca lá Germepasto, você vai ter acesso a vários vídeos que a empresa disponibiliza para você. Bom, meus amigos, é isso por hoje. Grande abraço a todos. É com você, Antônio. Guilherme, obrigado pelas informações, pela participação. Guilherme volta amanhã aqui no Bom Dia Produtor. E agora nós vamos falar sobre novas tecnologias. A Embrapa Gado de Corte, aqui de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, tem uma parceria com o Canal do Boi para difundir e também divulgar essas novidades. E no quadro Tecnologia e Produção, você confere agora uma nova forrageira desenvolvida pela Embrapa Gado de Corte, aqui de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. É a forrageira BRS Quênia. Vamos acompanhar. A indicação do novo material da Embrapa, a cultivar BRS Quênia, segue as mesmas recomendações dos pânicos, com indicações para sistemas rotacionados. A característica do material é o porte médio, semelhante à Tanzânia. Mesmo com qualidade positiva, necessita de fertilidade. A recomendação preliminar da entrada dos animais é em torno de 70 centímetros de altura. A saída fica em 35 centímetros. O pesquisador responsável pela área de manejo de pastagens com foco em estratégias para aumentar a produtividade e a sustentabilidade dos sistemas de produção animal em pasto explica que, em termos de pragas, a recomendação é que sejam tomados certos cuidados na época do estabelecimento de pastagem, quando a planta ainda é pequena, principalmente com lagartas e formigas. A gente tem que cuidar, tem que tratar a semente para que você não tenha problema. Na fase adulta, a gente não tem problemas com cigarrinha, que é uma praga típica de pastagens, ele é um material resistente, não tem problema, e nem a antracnose, que seria aquela, o bipolar smides, que é a causa da mancha foliar. Nós não temos problema com esse material. Nos estudos, o material apresentou desempenho máximo no período das águas, com altas produções de massa e valor nutricional bom. Então a gente espera aí um desempenho da ordem de 700, 750 gramas cabeça dia, isso média de águas, tá certo? Épocas, lógico, você tem quase um quilo, são épocas esporádicas, mas na média, em torno de 750 gramas. E durante o período seco, que são materiais muito estacionais, o desempenho naturalmente cai. A gente tem desempenho aí da ordem de 250, 300 gramas cabeça dia. O Quênia é indicado para animais de corte, mas de acordo com informações dos pesquisadores aqui da Embrapa Gado de Corte, o material pode ser fornecido também para o gado leiteiro. Kylie Rodrigues para o SBA. E nós vamos voltar agora aos estúdios da BMF Bovespa em São Paulo, onde está Walter Puga, que ele vai falar para a gente agora sobre os novos acordos comerciais. Logicamente que os Estados Unidos está fechando os acordos comerciais com outros países. O presidente Donald Trump está colocando uma barreira nos acordos comerciais e, com isso, o Brasil vê com bons olhos novas parcerias. O Brasil, na verdade, está de olho em exportar para o México. Vamos confirmar com o Walter se é isso mesmo. É isso mesmo, Walter? O Brasil está de olho no México? Está de olho no México para a carne suína e também para a carne bovina, viu, Antônio? Os exportadores brasileiros de carnes estão atentos a essa lacuna, né, que o presidente Donald Trump pode abrir nas relações comerciais com o México e provocar uma reação do México em busca de novos fornecedores, né? Lógico, os mexicanos procuram, neste momento, uma abertura para comercializar produtos em outros países. E os exportadores brasileiros de carne suína e de carne bovina estão de olho nisso. O cenário ainda é de incerteza, porque as declarações do presidente Donald Trump lá nos Estados Unidos indicam deportações, pressionam empresas a criarem empregos nos Estados Unidos.
Resumindo, desde a posse de Donald Trump, os mexicanos têm tentado intensificar sua relação comercial com outros países. Na próxima semana, por exemplo, o secretário de Agricultura do México, José Eduardo Calçada, desembarcará junto com uma comitiva de empresários aqui em São Paulo. Para nós, essa visita é muito importante, disse Francisco Turra. Ele é presidente da ABPA, Associação Brasileira de Proteína Animal. Ele disse que, primeiro, pela distância que o México sempre manteve do Brasil, né? E também pela exclusividade com que os mexicanos sempre operaram no mercado, dando exclusividade para os Estados Unidos, né? Bom, agora essa situação pode mudar. Os mexicanos já compram do Brasil carne de aves, mas estão intensificando, inclusive, essa compra de carne de aves, mas não compram muita carne suína e já há visitas que foram realizadas agora no final de janeiro para a importação de carne bovina também. Ainda não temos um resultado imediato, né? Não temos ainda os primeiros resultados dessas visitas, mas acenam com a possibilidade do Brasil expandir suas exportações. Aliás, exportação é o caminho para quem trabalha com carne bovina no Brasil. No primeiro evento de promoção de carne bovina brasileira este ano, a Associação Brasileira da Indústria Exportadora de Carne, a ABIEC, marcou presença lá na Prodexpo, na Rússia, em Moscou, uma parceria montada com 6 frigoríficos, o Cooper Frigo, Estrela, Frigol, também o frigorífico Iguatemi, JBS e também o Mata Boi. A participação brasileira nessa feira lá na Rússia mostra, vamos dizer, a movimentação do empresariado brasileiro e do ministro da Agricultura, Blairo Machi, em abrir mercado para exportação do Brasil, notadamente de carne bovina, né? Este ano, os negócios realizados nos 5 dias de feira lá em Moscou chegaram a $13 milhões. E a perspectiva é que nos próximos meses nós tenhamos aí negócios com a Rússia na faixa de $340 milhões. Isso nos próximos meses, né? 13 milhões já foram realizados. Eu conversei sobre isso com Liege Nogueira. Ela é diretora executiva da ABIEC, da Associação Brasileira da Indústria Exportadora de Carne. Trabalha com carne bovina. Agora, veja a visão da ABIEC para a exportação do Brasil e as perspectivas de mercado com Liege Nogueira. Acompanhe. Liege, você assumiu recentemente a diretoria executiva da ABIEC. E a ABIEC tem feito um trabalho para abrir mercados em todo o mundo. É a função da entidade, ela representa os exportadores. Agora eu pergunto, para pecuarista que trabalha com bovinocultura, a exportação é a única saída neste ano em que o consumidor está retraído? É difícil falar a única, né? Na verdade, a pecuária ela tem essa característica de tentar buscar os melhores caminhos, seja o mercado interno ou a exportação. As exportações elas são refém do câmbio, né? Então depende muito se a gente vai ter um ano positivo aí, com um dólar acima de 3,20, pelo menos, para impulsionar esse aumento das exportações. Mas hoje o Brasil tem exportado aí 1,5 milhão de toneladas, 1,4 milhão ano passado. E 7 bi, já chegou a 7 bi, então a gente fez 5,5 ano passado. São volumes grandes, mas isso representa em torno aí de 30% da produção brasileira. Mas dentro da BIEC, a nossa função é abrir novos mercados e mercados que paguem mais e levem os cortes mais valorizados, justamente na tentativa de equalizar essa equação aí de compor uma melhor renda tanto para o pecuarista como para a indústria. A economia mundial é favorável ao crescimento das nossas exportações de carne bovina ou há alguma dificuldade? De olho num contexto geral, o que preocupa neste ano? Como eu disse, uma das preocupações sim é o câmbio, os humores do mercado internacional, então países como Oriente Médio, o Egito, por exemplo, que foi um país que a gente sofreu um pouco a penalização de volume em relação à própria economia do país. Faltou moeda, faltou dólar ali para eles importarem a nossa carne, né? Então você fica sujeito a essas duas questões. Um cenário econômico mundial, sim, e a característica de cada país. A questão do preço do petróleo, isso também influencia nas economias, né? Venezuela, Irã, que são grandes importadores de carne brasileira. E o próprio dólar, como eu falei, o câmbio, de modo geral. O câmbio acaba sendo o fator principal mais preocupante nesse processo. É um deles, né? Isso é, a carne bovina, especificamente, ela tem essa característica muito
muito singular, né? Cada mercado ele vai sofrer ou impactar de acordo com a característica dele, né? No nosso caso, Rússia, por exemplo, é um mercado que sofre com o câmbio, depende da economia, mas também tem as questões políticas e barreiras comerciais e técnicas que às vezes a gente tem que superar. Agora, nós tivemos recentemente a eleição do presidente dos Estados Unidos, um republicano, Donald Trump. Sim. Surpreende o mundo diariamente com suas declarações. Nós tivemos uma notícia positiva também no ano passado de uma aprovação da nossa carne, uhum, autorização para exportar para os Estados Unidos. Seria um aval muito bom para o Brasil. Donald Trump atrapalha os planos do Brasil em relação aos Estados Unidos? Em relação à carne bovina, eu acredito que a palavra atrapalhar seja um pouco forte e cedo para dizer. Não é assim que nós temos visto, né? O mercado americano abriu. De fato, 2016 ainda não alcançamos os volumes que eram esperados com a expectativa dessa abertura. No entanto, nós temos um dos targets para esse ano, é justamente alcançar aquele share que a gente esperava em 2016 e que provavelmente vamos alcançar em 2017. Isso no mercado americano, mercado norte-americano. Mercado americano, a carne brasileira mais presente no mercado americano. Com a sinalização desse presidente novo, pode ser que os humores com o México, por exemplo, até favoreçam que o Brasil abra mais rápido o mercado e exporte para lá a sua carne, né? Mas eu não diria que chega nesse momento a atrapalhar, a menos que ele decida aí, nos 45 do segundo tempo, fazer um embargo e retirar essa aprovação, mas eu não acredito que seja essa linha que ele deva seguir. Bom, nós tivemos um trabalho no ano passado, e a IDEC esteve ativa com esse mercado, que é um mercado de países árabes, né? Uhum. As nossas exportações tendem a crescer para os países árabes ou já atingimos um limite na exportação para eles? Não, a gente tende a aumentar essas exportações, né? O Egito, como eu citei, é um país que quase 90% da carne que ele importa é brasileira e a importação dele é grande, ele é um país que consome bastante. Ficou um pouco prejudicado pela economia, que esperamos que se recupere e volte aos patamares que ele importava antes. E nós temos países como a Arábia Saudita também, que é um grande importador de carne bovina, que ficou fechado por muito tempo pela questão da BSE no Brasil em 2012, se eu não me engano. E agora também está voltando, não aos níveis que importava antes, mas com um grande apetite e sinalizando um possível aumento dessas importações ao longo de 2017. A Rússia sempre foi um mercado importante para o Brasil. A remuneração é muito boa e nós temos representantes do Ministério da Agricultura, agora nesta semana, visitando feiras lá na Rússia. Elmar Novak, que é um dos responsáveis pela condução do Ministério da Agricultura, está lá. A perspectiva junto aos russos, ela melhora ou recua? Nos últimos anos tivemos alguns problemas, eles tiveram problemas econômicos, inclusive. Como a gente vê o mercado russo para a carne bovina brasileira? A Rússia é o nosso primeiro no ranking mercado importador, né? Fica atrás de Hong Kong, na verdade, e ela, de fato, a nossa ida, inclusive a BIEC está presente na feira, que é a Prodexpo em Moscou, termina agora dia 10, e o que acontece é a tentativa de estar nesse mercado e a importância é justamente garantir a manutenção dele, né? O aumento, a diminuição, ele fica muito ligado às questões do próprio país e de como ele lida com elas, né? Então, sem dúvida, a presença do secretário executivo mostra que ajuda. O Brasil tem essa visão de garantir a presença e a forte presença que já temos lá. E eu aproveito e vou lembrar o que você disse no começo dessa entrevista, né? Cotação do petróleo, que muitas vezes parece muito distante do dia a dia do pecuarista brasileiro, né? Às vezes algum pecuarista se pergunta o que eu tenho a ver com o preço do petróleo na Rússia. O preço do petróleo recuou, a Rússia é uma exportadora de petróleo, produtora de petróleo, teve dificuldades. Isso atrapalha o trabalho do exportador brasileiro de carne bovina, não? Com certeza a gente tem acompanhado esse mercado do petróleo e toda vez que o país deixa de ter essa moeda, deixa de ter o dinheiro para essa renda, exatamente, para poder importar um alimento, ele muitas vezes ou substitui por uma proteína mais barata ou muda o mix de produtos. Isso impacta no nosso faturamento.
Então, de muitas vezes o pecuarista não percebe isso, não imagina que o mercado é tão complexo assim. Não. Eu falo do pecuarista que não acompanha o dia a dia. É importante acompanhar o mercado como um todo? Liege, você está falando com o pecuarista agora. O que você diria que é importante para esse pecuarista que está produzindo para entregar para o frigorífico, que depois vai exportar, que é importante ele observar? Em relação ao pecuarista, eu acho que ele tem que observar justamente qual é a demanda dessa carne, né? Então, o que ele está produzindo, na verdade, é o alimento, né? Não é só o boi, é aquilo que ele vai entregar depois. E dentro dessa produção, ele tem diversas oportunidades, inclusive, de produzir um boi e uma carne de melhor qualidade e que o mercado vai remunerar por isso, né? Então, hoje a gente tem aí diversos países que têm importado essa carne, esse boi mais bem acabado. E eu acho que ele tem que ficar de olho não só nas exportações, mas também de que forma ele pode fazer a gestão dentro da propriedade dele, utilizando mais tecnologia, entregando um produto de melhor qualidade e sendo remunerado por isso. A eficiência dentro da fazenda depende não só do quanto ele recebe pelo boi, mas também de como ele consegue fazer o processo e garantir o equilíbrio entre custo e o que ele vai receber. Oh, você acaba de ouvir. Liege Nogueira é diretora executiva da Associação da Indústria Exportadora de Carne, a ABIEC. Agradeço a presença da Liege aqui conosco. Ela voltará outras vezes, assim que tivermos informações sobre exportação, novidades. Agradeço a presença dela aqui conosco. Obrigada. Vamos encerrando esta entrevista. Voltamos ao programa. Obrigada. E nós voltamos daqui a pouquinho para falar do que ocorre nos mercados do café e do boi gordo. Agora eu retorno o sinal para Campo Grande. É com você, Antônio. Obrigado, Walter. Daqui a pouquinho o Walter volta aqui no Bom Dia Produtor com os números do mercado financeiro nacional na sua manhã de quinta-feira. Eu tenho para você um recado. O quadro Gestor e Você, o quadro onde você tira dúvidas e acontece às segundas-feiras aqui no Bom Dia Produtor. Na próxima segunda-feira, quem estará aqui no Bom Dia Produtor tirando dúvidas com relação à gestão da sua propriedade rural é o consultor Rodrigo Pedrosa, que faz agora o convite. Vamos ver. Olá, meu nome é Rodrigo, eu sou consultor da GER, Gestão Estratégica Rural. Nesta segunda-feira, eu estarei no programa Bom Dia Produtor, apresentando o quadro Gestor e Você, onde falaremos sobre o tema Análise de Balanço Patrimonial em Empresas Rurais. Convido a todos a participarem conosco enviando suas perguntas através do WhatsApp número 67992647810. Enviem suas perguntas que responderemos ao vivo. Até mais, grande abraço a todos. O quadro Gestor e Você acontece às segundas-feiras no Bom Dia Produtor e é a sua consultoria virtual. Você pode mandar para a gente a sua mensagem, o seu questionamento, a sua dúvida. Então, aproveite e mande agora. O número é esse que você vê na tela, é o 67992647810. É o quadro onde você pergunta e o gestor responde aqui no Bom Dia Produtor. Nós vamos a um breve intervalo comercial, voltamos daqui a pouquinho com os números do mercado financeiro nacional nesta manhã de quinta-feira. Mas eu tenho para você um convite, acontece hoje às 8h30 da noite no Agrocanal, a transmissão do leilão virtual da Fazenda Morro Redondo e convidados. Na oferta, 200 novilhas Girolando Prenhes e ainda teremos uma oferta especial de 30 vacas holandesas. Leilão esse que é imperdível, então você é o nosso convidado. Hoje, 8h30 da noite, no Agrocanal, você não pode perder. Agora são 9h17, vamos a um breve intervalo comercial, voltamos daqui a pouquinho com mais informações aqui no Bom Dia Produtor. Fique por aqui. Eu sou o Renato. E eu vou estar com vocês aqui no SBA Gourmet de segunda a sexta às 19h30 e aos domingos bem cedinho, às 7 da manhã, aqui no Canal do Boi. Gastronomia e vários outros assuntos que envolvem um dos maiores prazeres da vida. Muitas receitas, entrevistas e viagens. SBA Gourmet, aqui no Canal do Boi.
sirva-se à vontade. Um novo ano. Uma empresa cada vez mais funcional. Superando as expectativas com trabalho sério, transparente e estratégico. A Conect Leilões convida você, criador, para conectar-se à nova e eficiente forma de fazer bons negócios. Junte-se a nós. www.conectleilões.com.br. A Safra Sul oferece para todo o Brasil o capim vaqueiro. Suas principais características são a propagação por sementes, alta palatabilidade, elevado valor nutritivo e teor de proteína com uma excelente cobertura de solo. É indicado para sistemas de alta produtividade em pastejo para equinos, ovinos, bovinos e para fenação. A Safra Sul é importadora oficial do capim vaqueiro no Brasil. Exija embalagem oficial. Mais informações 67-3358-5400. Participe do Universo de Leilões SBA. Entre no site www.sba1.com. Clique no link cadastro e preencha com seus dados. Envie uma cópia dos seus documentos e nossa equipe entrará em contato com você para a confirmação. É fácil e simples. www.sba1.com. SBA. Ninguém acredita mais no agronegócio do que a gente. Produtor de volta e nós vamos rapidamente para São Paulo para saber como fica o tempo para hoje, quinta-feira, para amanhã em todo o país. Graziela Gonçalves, conta para a gente como é que fica o tempo para todo o país hoje e amanhã. Conta para a gente. Bom, então vamos saber o que vai acontecer hoje até o final do dia. Na imagem de satélite já dá para ver que a chuva ela vai avançando por grande parte do país. E vai ser isso mesmo, vamos ter chuva em grande parte da região Nordeste, região Norte, o Centro-Oeste vai continuar com essa chuva e ela vai ganhar intensidade ainda no Mato Grosso ao longo da tarde. Vemos aqui que a chuva também retorna para o estado do Rio Grande do Sul, leste de Santa Catarina, Paraná e também para algumas áreas aqui do Sudeste. Porém, nessas duas regiões, a chuva não vai ser volumosa e vai ser até um pouco mais mal distribuída. Agora, nessas áreas mais claras, já tem predomínio de tempo mais seco e ensolarado. E isso também envolve a área central aqui do estado da Bahia. A temperatura durante a tarde vai continuar sendo um pouco mais amena nas regiões onde tem muita nuvem carregada. Vamos ter máxima em torno dos 28 graus lá no norte do estado do Mato Grosso. O oeste da Bahia terá máxima em torno dos 26. Por outro lado, o leste do estado de São Paulo vai ter máxima de 32 graus. Agora, ao longo desta quinta-feira, expectativa ainda de chuva que vai se concentrar principalmente entre o Amazonas, região norte e faixa norte do Nordeste. Nas demais áreas aonde chove, essa chuva não promete ser tão volumosa e não vai ser completamente bem distribuída. Por outro lado, as aberturas de sol aí em grande parte dessas áreas mais claras vão ser garantidas ao longo do dia. A temperatura pela manhã vai manter a sensação de tempo abafado para todo o país. Durante a tarde, é principalmente aqui essas áreas no centro-sul que vão ter temperaturas altas. A máxima na área central do estado do Rio Grande do Sul pode chegar até os 35 graus e em Campo Grande a máxima será de 33. Eu volto com vocês no estúdio. Graziela, obrigado e até amanhã. E nós vamos voltar agora até São Paulo, até os estúdios da BMF Bovespa, onde está Walter Puga, que traz agora as primeiras negociações do mercado financeiro nacional nesta manhã de quinta-feira. Walter, fala pra gente como estão as negociações no mercado financeiro brasileiro. Bom, Antônio, o que nós temos no mercado agora é um comportamento típico de quem vê uma variação no câmbio muito acentuada. Resumindo, com a queda do dólar frente ao real, ontem nós tivemos uma alta nos mercados de bolsa para os preços do café. Altas que variavam de 0,60% até 0,80% em alguns dos contratos futuros. Isso ocorreu. Alta para o café em dólar, tanto lá fora, em Nova York, como aqui na BMF Bovespa e também na Bolsa de Londres, onde se negocia café robusta. Mas se por um lado, no mercado de bolsa, em dólar, o café sobe, de outro lado, para o produtor,
em reais, o preço cai. No sul de Minas Gerais, café arábica, bebida boa, recuava para a faixa de R$ 515 a saca. O mesmo ocorria no Cerrado Mineiro, R$ 520, R$ 515 a saca. Portanto, baixa para o café em reais pago ao produtor. Café arábica Rio Tipo 7, lá da Zona da Mata de Minas Gerais, segundo Safras e Mercado, recuava até para R$ 465 a saca. E o CPEA constatava essa baixa nos números apurados ontem. Veja, o CPEA apontava, em média, R$ 500,32 a saca do café arábico, uma baixa entre os dias 14 e 15 de mais de 1%. Ou seja, neste mês de fevereiro, o indicador CPEA para café arábica recua 3,74%. Essa baixa para o café arábica vai se acentuando dia a dia. Já no início do mês já perdia mais de 1% e agora já se aproxima de uma baixa de 4%. Então, queda para o café na média dos negócios realizados em reais. Isso também ocorre com café robusta. Café robusta perdia ontem quase 2,5%. Você confere na tela do seu televisor a apuração do CPEA no Espírito Santo. A R$ 443,61 a saca, café arábica recua 2,42% entre os dias 14 e 15. Somente neste mês de fevereiro, café robusta perdeu 6,43%. Então temos queda acentuada para o café robusta e queda também para a média dos negócios com café arábica. Agora, o que acontece em Nova York neste momento? Os primeiros negócios nesta manhã no mercado americano, você tem na tela do seu televisor, acompanhe comigo. Café arábica, negociado na Bolsa de Nova York, opera agora em alta, recupera parte das perdas que nós tivemos recentemente, mas isso decorre do câmbio, né? Não há uma alta consistente, na verdade, é resultado de um câmbio mais baixo. Café para março, US$ 1,45 por libra peso, opera em alta agora, alta de 0,44%. E o café para maio opera agora em alta de mais de 0,5% a US$ 1,47 por libra peso. Café arábica continua em alta no mercado americano, mas isso se deve mais por conta do câmbio do que uma recuperação de fato dos preços do café. Aqui na BMF Bovespa, nesta manhã, você acompanha comigo o fechamento de ontem, quando nós tivemos uma alta para o café na cotação em dólar. Veja, café arábica negociado aqui para março sobe também, sobe 1,30%. Vai a US$ 171 a saca, em parte compensa a queda de mais de 1% para o dólar ontem, frente ao real. Contrato de café para setembro, referência para o produtor brasileiro, sobe também 0,91%, sobe para US$ 183,30 a saca, compensa também em parte essa perda que o dólar teve ontem, frente ao real. Na verdade, não é um aumento substancial na cotação, mas uma recuperação frente à perda que o câmbio provocou no mercado. Enquanto isso, a indústria vai encontrando dificuldades para café Conilon, né? Caiu pela metade o consumo de Conilon da indústria brasileira. Obrigada a mudar as suas misturas desde o ano passado em decorrência de menor oferta de café Conilon no mercado brasileiro, a indústria torrefadora reduziu pela metade o consumo de café Conilon durante o ano passado. E o cenário tende a se repetir esse ano, segundo a Associação Brasileira da Indústria do Café, a ABIC. Até 2015, vale lembrar, a indústria usava, em média, 8 milhões de sacas de café Conilon e 12 milhões de sacas de café arábica para fazer a sua mistura. Isso durante todo o ano. A indústria utilizava normalmente de 40% a 50% de café Conilon na sua mistura com arábica, mas essa proporção caiu agora para 15% a 20% no segundo semestre de 2016. Então, há um consumo bem menor em função de uma oferta menor também de café Conilon no país. Por isso, esse pedido da indústria para que o governo libere a importação de café Conilon. Aliás, o cafeicultor já se movimenta para impedir que seja liberada pela Camex essa importação que deveria vir de países produtores, por exemplo, como o Vietnã, maior produtor de café Conilon, café robusta no mundo. E vamos agora para o mercado do boi gordo, porque boi gordo mantém estabilidade no Brasil nesta quarta-feira, segundo algumas agências de notícias, né? Inclusive a constatação do CPEA. Veja, o CPEA apurava que ontem no interior de São Paulo o boi gordo subiu um pouquinho, R$ 145,09 por arroba, uma leve alta de 0,08%, uma perda no indicador boi gordo em fevereiro de quase 0,5%. Essa queda já foi maior, mas agora é um pouco menor. De qualquer maneira, boi gordo você tem na tela do seu televisor, perde preço no mercado, segundo a Escola Superior de Agricultura de Queiroz, o CPEA, né?
que faz apuração diária aqui para a BMF Bovespa. E o bezerro? Bezerro negociado lá no Mato Grosso do Sul continua em baixa, né? Baixa de quase 2,20% durante este mês. Ontem, em média, R$ 1.201,27 por cabeça. Ou seja, mesmo valor do dia 14, onde nós tivemos uma queda mais acentuada de mais de 1%. Resumindo, baixa para bezerro neste mês de 2,18%, quase 2,20% no indicador do CPEA. E ontem nós tivemos mais uma baixa para os negócios futuros de boi gordo, o que sinaliza aí que o mercado continua um movimento de baixa. Você acompanha agora os negócios realizados neste momento, porque aqui na BMF Bovespa, depois da baixa de ontem, há uma leve recuperação para boi gordo com vencimento em fevereiro. Sobe um pouco, R$ 143,90 arroba. Ontem, com a baixa que nós tivemos no mercado futuro, boi para março caiu para R$ 141,80 arroba, o boi para abril recuou para R$ 141,32 e o boi para outubro caiu para R$ 144,25 arroba. Baixa para boi gordo é o que o mercado futuro indica daqui para frente. E o que ocorre no mercado de câmbio? Bom, de olho no câmbio, porque há uma tendência do dólar continuar em queda. Mas você acompanha agora os negócios neste momento. Os últimos números apontam dólar no mercado à vista, o chamado dólar comercial, e você tem na tela do seu televisor agora o dólar negociado, dólar comercial, a R$ 13,60 mais 10, ou era R$ 3,06 mais 10, corrigindo. Meu diretor de TV aqui e os nossos câmeras me alertando, né? Queda de 0,16% agora. Tendência de baixa para o dólar continua no mercado na retomada dos negócios nesta manhã de quinta-feira. Eu encerro por aqui essa minha participação em Bom Dia Produtor. Eu volto o sinal para Campo Grande. É com você, Antônio. Obrigado, Walter, pelas informações. Walter Puga volta amanhã aqui no Bom Dia Produtor, sempre com muitas informações direto da BMF Bovespa, falando do mercado financeiro nacional e internacional. E eu quero agradecer a sua participação, você telespectador do Bom Dia Produtor, que manda para a gente imagens da sua propriedade rural, da sua fazenda, de onde você vive, de onde você nos assiste. Quem participou aqui foi o Alexandre Andrade de Souza, ele que é morador do Paraíso Tocantins, em Tocantins, mandou para a gente imagens aqui. Olha só, ele mandou para a gente imagens da propriedade. Lá eles criam gado Nelore e Gir Leiteiro. E também mandou uma foto do nascer do sol, olha que bonito. Essas imagens são do Alexandre Andrade de Souza, morador do Paraíso Tocantins, no Tocantins, que participou aqui do Bom Dia Produtor. Então, Alexandre, obrigado pelas imagens. Mande nosso abraço a todos aí do Paraíso do Tocantins, em Tocantins. E você também pode participar. Nosso número de contato é o 679-9264-7810. Mande para a gente o nascer do sol na sua região, uma foto de você no campo, também da sua boiada. Nós queremos você aqui junto com a gente. Bom Dia Produtor, fica por aqui. Nós voltamos amanhã às 7h15 da manhã, mas está feito o convite. Hoje, 8h30 da noite, tem leilão virtual de corte da Leilosul. Você acompanha aqui imagens das ofertas do evento que acontece hoje, às 8h30 da noite, aqui no Canal do Boi. Serão ofertados animais para cria, recria e engorda. Na tela você confere os animais que serão ofertados hoje, 8h30 da noite, pelo Canal do Boi. Para você, ótima quinta-feira. Até amanhã.